respeitável público, aplauda de pé porque o espetáculo começou. Quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi, na tela do Camisa 21. Seja muito bem-vindo, torcedor. Você que chega agora aqui no Camisa, é um prazer ter você aqui com a gente. Partida de hoje ao vivo, gratuito e com imagens para você curtir de todos os cantos do Brasil. Dia de jogaço para você que se liga aqui conosco. Jogo de ida das quartas de final, Noroeste e São Bento. A narração é comigo, eu sou o Chico, seja muito bem-vindo, mas evidentemente que não estou aqui sozinho. Nos comentários mais contundentes da internet brasileira e da transmissão esportiva deste grande campeonato, temos ele aqui, ó, começando, Bruno Grossi. Seja bem-vindo, Bruno Grossi. Oi, Chico. Tudo bem, querido? Como vai você? Tudo bem? E aí, vai no Lola? Ah, não vou. Não vai, não? Não vou. Sou idoso pra isso. Entendi. Sou cansado. Mas estou feliz com o começo desse mata-mata na Série A2. Estou empolgado, estou animado. E estava estudando bastante ali os dois times. Noroeste promete, hein? Noroeste promete? Promete, hein? Você tem uma pitadinha aí de coisa que você quer falar? Cara, eu tenho uma pitadinha que, assim, São Bento teve uma baita campanha, passou em primeiro e tudo mais. Mas o Noroeste jogou demais na última rodada e olha, olha o cheirinho de zebra, olha o cheirinho de zebra. Tá com cheirinho de zebra? Ah, tá. Tá com cheirinho de zebra? Tá um pouquinho, tá um pouquinho. Olha lá, hein, Bruno Grossi, você tem que ter propriedade no que você fala, hein, cara. Não, na verdade é só porque eu sou de Jundiaí e eu não gosto de Sorocaba. Brincadeira, pessoal, tô aqui sendo isento, tá? Muito bem. Marília Galvão, Marilinha, seja bem-vinda. Um prazer ter você aqui com a gente. Tudo bem, Chico, muito boa tarde pra você, pro Bruno. Um prazer estar aqui mais uma vez. Fui no Lola ontem, peguei uma chuva. Tava com você, né, Chico? Foi bom. Será que foi? Falei, comigo você não tava. Comigo você não tava. Não, mas foi muito bom. Falando sobre hoje, expectativa de um grande jogo, eu acho que o mata-mata é como se fosse um campeonato à parte, né? Como se desse um restart ali, realmente o bicho vai pegar, qualquer errinho faz muita diferença, então é quando os times realmente precisam entrar ainda mais focados. Um duelo, digamos, interessante, né? A gente tem o São Bento, que fez uma excelente campanha na primeira fase, terminou na primeira colocação com 32 pontos, 6 de vantagem do segundo colocado. Só teve uma derrota no campeonato inteiro, né? Vale a gente lembrar que foi na quarta rodada contra o 15 de Piracicaba e desde então vem numa crescente, então promete bastante, tem um volume ofensivo muito grande, né? Um ataque que funciona muito bem. E do outro lado, o Noroeste, que se classificou ali na emoção, né? Na última rodada da primeira fase, mas como é mata-mata, tudo pode acontecer. Tem o artilheiro do campeonato também, o Carlão, com 10 gols. Então, hoje promete, estou muito empolgada. Vambora, Chico. Muito bem. Vambora, então, Marília. É um prazer ter vocês aqui todos conosco. A bola rola hoje a partir das 15 horas, 3 horas da tarde. Né? Daqui a pouco a gente já vai dividir tela com vocês. Né? Imagens aí direto do estádio Alfredo de Castilho. E daqui a pouco começa, hein? Jogo de ida das quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi. E é o seguinte, gente, antes da gente, né, começar a falar ainda mais sobre o jogo, né, também fazer alguns agradecimentos aqui na nossa transmissão. Né? A partida hoje, né, de Noroeste e São Bento também está sendo transmitida, né, pelos canais do André Hernan, pela Centauro Esporte, Escanteio SP, Rádio Craque Neto, Última Divisão, Central Esportiva, Brasil Kickers e Bate Fundo Esportivo. Tá bom? Para todos os canais aí que retransmitem a partida de hoje, né? Fica aqui o nosso muito obrigado, né? Agradecimento aí por essa parceria. E falando em parceria, você também já sabe, né? Quando a gente fala aí de Camisa 21, de Paulistão Série A2 Sicredi, evidentemente que a gente fala de quem? Centauro, poxa vida. Então coloca aí, ó, o QR Code na tela, já tá entrando aí, você aponta a câmera do seu celular para o QR Code que está entrando aí, que você tem uma lista de produtos maravilhosos pensados para você. Produtos para você sair, para você praticar o seu esporte, para você fazer o que você quiser, para você ficar prendado, chuchu, tá certo? E olha, você pode usar aí esses dois cupons, tanto o cupom do Noroeste, que é o N-O-R, e também o cupom do São Bento, que é o S-B-E. Quando você utiliza esse cupom, você tem desconto exclusivo. E ainda por cima, olha só que legal, é quando você utiliza, né, o cupom, foi lá, comprou dois produtos, utilizou o cupom, teve ali o seu desconto, parte desse valor de venda é revertido para o seu clube do coração, tá bom? Então você pode usar aí o cupom do Noroeste, do São Bento, e se você não torce para nenhuma dessas duas equipes, torce para outro time do Paulistão Série A2 Sicredi, é só você pegar o cupom do seu time aqui no link da descrição, não perca essa oportunidade, é a Centauro no Paulistão Série A2 na tela do Camisa 21. E olha, eu já queria aqui que a gente, né, começasse, né, para dar uma esquentada, porque a fase inicial já foi, Marília Galvão.
Agora nós estamos aí entrando nesse mata-mata, que é onde o bicho pega. Ah, onde o filho chora e a mãe não vê. Exatamente, Marília. Onde o filho chora e a mãe não vê. Então eu gostaria, né, que a gente, né, começasse aqui, ó, porque ó, na primeira fase, se teve um negócio que aconteceu de maneira corriqueira e quase que cotidiana, diria eu, meu querido Bruno Grossi, foi o fato de vermos muitos gols bonitos, golaços durante essas 15 rodadas que a gente observou aqui. Então eu gostaria de, né, que a gente chamasse aí os gols mais bonitos dessa primeira fase da O2. Ó. Se a gente pudesse rodar aí, ó. Olha aí, ó, o primeiro gol aí que é o do Lucas Rodrigues, Ave que é esse Maria, gol aí, hein? Da Ferroviária. É. Tem um gol aí do Lucas Gabriel, também do Monte Azul. Golaço, hein? Olha aí que beleza. Vamos ver aí qual que é o próximo. Tem mais gol bonito, hein? Tem mais gol bonito. Esse gol... tava esperando esse aí. É, o gol do Cristiano. Esse, narrado por você, né? Exatamente. Esse aí a gente transmitiu aqui, que é o gol do Cristiano. Golaço. Né, da equipe do São Bento. Então esse foi aí um dos golaços aí da nossa primeira fase. Tem aí também o gol do Misael, do Velo Clube. Essa transmissão que a gente também fez aqui no Camisa 21, tá certo? E olha, para você, né, escolher qual desses gols aí, na sua humilde opinião, é o gol mais bonito dessa primeira fase, é muito simples. Basta você votar no Twitter do Camisa 21, tá bom? Camisa 21, você vai lá e vota, tá certo? Temos participação aí especial hoje aí nesse pré-jogo, também durante o intervalo. Gostaria de chamar ele, o Henrico Liberatore, do Escanteio SP. Daqui a pouco, então, a gente anunciando aqui para vocês que daqui a pouco o Henrico Liberatore estará aqui conosco para deixar o seu pitaco, para deixar aí o seu palpite para esse início de jogo. Então, né, fazer aí o agradecimento ao Henrico, que vai participar aqui da transmissão e daqui a pouquinho estará na tela do Camisa 21, tá certo? Bom, vamos então fazer mais agradecimentos ou você quer falar o que você gosta de falar, Bruno? Porque você é um cara que gosta de falar. Não, eu ia falar que dos gols. Posso votar no gol já ou você quer que eu vote depois? Pode votar, eu tenho meu voto também. Você pode fazer o que você quiser. Tá bom. Assim, Cristiano, disparado. Disparado? Golaço. São Bento, o melhor ataque da competição, o melhor time da primeira fase. Assim, futebol mais redondo de todos. E vou fazer uma menção a um gol que não entrou na nossa lista, porque tudo bem, né? Faz parte, muitos golaços na 2. Mas do Diego Matias também, do São Bento, um sem pulo ali da entrada da área. É maravilhoso. Então fica aí meu registro, Diego Matias, um dos craques do campeonato. Um dos craques, camisa 10, né? Chegou para ser essa referência no ataque. Realmente é um jogador que tem uma boa finalização, um bom passe. Também gostei desse gol, mas eu vou ficar com o do Cristiano também. E quem sabe teremos muitos gols bonitos hoje, né? É o que a gente espera, Bruno Gross. Muito bem, muito bem. Olha, a gente falou que ele iria participar. Ele já está a postos, ele já está aqui na nossa rede, na nossa internet maravilhosa. Olha só o sorrisinho dele, Henrico Liberatore do Escanteio SP. Seja muito bem-vindo, Chuchu, um prazer ter você aqui com a gente. Valeu, Chico, prazer, pessoal, prazer é todo meu. Vamos lá, porque hoje começa a segunda fase da 2, que é o momento mais importante para todos esses clubes que estão em campo agora, todos esses 8 que fizeram por merecer chegar aqui. Vamos nessa, obrigado por nos receber, é um prazer estar aqui com vocês. Muito bem. Ô Henrico, tem alguma coisa que você possa, né, de antemão já palpitar aí para esse duelo de ida aí, envolvendo Noroeste e São Bento? O que você acha que pode ser a grande surpresa? Talvez aí teremos alguma possibilidade de pintar uma zebra, assim como o Bruno Grossi disse aqui? Ou você acha que ele está tremendamente equivocado, está falando asneiras? O que você pode dizer aí para a gente? Olha, Chico, sinceramente, essa é a primeira Série A2 em uns 4, 5 anos que todos os 8 classificados podem dizer com convicção que tem condição de subir, sabe? Sem apelar para o contra tudo e contra todos ou para o azar. Eu acho que todos os 8 esse ano têm condição de subir. Tem um argumento plausível para ser um dos melhores times do campeonato. E o Noroeste não é diferente. O Noroeste é um bom time. O Noroeste, sinceramente... se fosse pra gente, do que a gente esperava antes do campeonato, a gente esperava o Noroeste até acima da 8ª posição, quem sabe até classificado com antecedência. Então, não, a gente acredita que o Noroeste pode classificar sem, claro, subestimar o São Bento. Fez a melhor campanha da primeira fase, com alguma vantagem para o vice-líder São José. Então, a gente acredita que haja, né, todos os 4 confrontos dão jogo, mas, claro, a gente não pode nunca desmerecer o São Bento, subestimar o São Bento, que fez por merecer ser o líder da primeira fase. Muito bem, muito bem. E ó, pra galera que não conhece o Escanteio SP,
Fala aí pra gente o que, que o pessoal pode encontrar aí no seu trabalho, o que, que o pessoal pode garantir de informação, o que, que o pessoal pode curtir aí, meu querido Enrico Liberatore. No Scantê SP, o pessoal pode conferir uma cobertura legal das divisões de acesso do Campeonato Paulista. A gente se propõe a cobrir, se era 2, A3, A4, Bezinha e Copa Paulista, com um afinco que um veículo convencional, né, os grandes veículos da mídia brasileira dão para os grandes, que a gente valoriza muito as divisões de acesso. Sinceramente, tem mais gente nas divisões de acesso tem muita gente nas divisões de acesso que caberia na 1, sabe? A 1 com 16 times, fica faltando lugar para tanto clube grande que a gente tem em São Paulo, sobretudo no interior. Então, quem acompanha o Scantê SP vai receber uma cobertura bem próxima, bem carinhosa, cuidadosa com os clubes que estão na divisão de acesso. Claro que ninguém quer estar na divisão de acesso, mas se o seu clube estiver, a gente vai dar o carinho que ele merece, como todo mundo aqui dá para os clubes da Série 2, né? Gente aqui no Escanteio, vocês no Camisa 21, são clubes muito importantes do estado de São Paulo, do futebol brasileiro em si. Muito bem, ô Henrico, no intervalo você volta aqui, mas antes de você se despedir aí nesse início, quero saber qual é o seu palpite para o primeiro tempo. Aí no intervalo a gente vai ver se você acertou ou se você se equivocou. Bom, como o Noroeste passa em oitavo e o São Bento é o líder da primeira fase, eu imagino que o Noroeste vai tentar atacar no primeiro tempo. Eu acho que por intervalo, vencendo esse jogo, é essencial para o Noroeste buscar uma classificação. Então, um palpite ali por cima, talvez o Noroeste saia vencendo por 1-0. E isso seria bem, bem importante para o Noroeste buscar uma classificação. Muito bem, Enrico Liberatore. Ó, então, no intervalo, você volta aqui, ó, diretamente do Escanteio SP. Valeu, Enrico. Tamo junto. E você aí, ó, se inscreva no Camisa 21. Também siga o Escanteio SP para não perder na dica de nada de informação. Tá certo? Ó, vamos aí também, ó, entender, né? Ó, tá entrando aí na tela, né? Estatísticas de Noroeste e São Bento, meu querido Bruno Grossi. E aí a gente pode ver aí, ó, eu estou de lentes de contato aqui, okay. Então talvez a minha miopia, o meu astigmatismo não deixem eu enxergar. Por isso que você que tem um pouco menos de grau, você pode ler aí e explicar para o pessoal, meu querido BG. Então a gente olhando ali gols marcados, por exemplo, São Bento foi o líder nesse quesito e o Noroeste, entre os classificados, ficou com o segundo melhor ataque, né? No geral ele ficou com o terceiro, né? O Rio Claro fez mais gols que o Noroeste, mas o Noroeste entre os classificados, o segundo melhor ataque. A média de gols por jogo, 1.6 para o Noroeste, 1.8 para o São Bento. As finalizações, 12.7 do Noroeste para 11.6 do São Bento, mas o São Bento acerta mais o gol, especificamente, né? Então, são chutes mais precisos. Média de posse de bola, os dois acima de 50% do Noroeste, até mais que o São Bento. Gols sofridos, aí é a grande diferença. 18 do Noroeste, 12 do São Bento, que ficou 9 jogos sem ser vazado na primeira fase da A2, e concentrou 8 desses 12 jogos em 2 jogos, 2 empates, um 5-5 e um 3-3, então você vê que é um time bem sólido defensivamente. E aí os gols sofridos por jogo, a média do São Bento menos de 1 gol por jogo, do Noroeste um pouquinho mais, e aí os jogos sem sofrer gols, né? 3 do Noroeste só e 9 do São Bento, uma grande marca, principalmente por causa do goleiro Thiago Coelho, que é um dos destaques da competição também. Muito bem, ó, já vamos então aí cortar, né, pro estádio, Alfredo de Castilho, que as equipes aí daqui a pouco já estão entrando no gramado, né? Vamos então cortar, ó, pode jogar aí na nossa imagem. Já temos aí a imagem direta do estádio Alfredo de Castilho, Noroeste São Bento, para você que curte aqui conosco as quartas de final do Paulistão Série A2, Sicredi na tela do Camisa 21. Vamos juntos, torcedor! Sinta a atmosfera, é um prazer ter você aqui com a gente. Vamos nessa!
Hino nacional brasileiro executado, de imagens aí direto do estádio Alfredo de Castilho, o famoso, glorioso Alfredão. Daqui a pouco a bola rola então para Noroeste e São Bento. A arbitragem de hoje é com Fagson do Santos Silva, Luiz Andrino Nogueira e Veridiana Bisco são os assistentes. E o Rodrigo do Amaral é quem observa tudo aí no vídeo, não deixando perder nenhum detalhe para você que curte aqui conosco. Né? Vocês viram aí, né, que as escalações já entraram aí na tela, né? Vocês já viram como chegam as duas equipes, né? Tanto o Noroeste como a equipe do São Bento, mas é sempre bom também ressaltar aqui. Eu começando então com a equipe da casa, que vem com o goleiro Reinaldo. Tem os três zagueiros, Balardim, Luizão e Diego Maia. Pela direita temos o Maicon e o PH, né, o Paulo Henrique, pela esquerda, camisa número 6. Meio de campo é o Blade e o Jonatas Paulista. No ataque, Luiz Thiago, Carlão e Rodolfo. O São Bento que vem com o Thiago Coelho, goleiro. Linha defensiva de Leandro Silva, Everton Senna, Marcelo Souza e Lucas Sampaio. Meio de campo tem Matheus Silva e Robson Alemão, né, os dois meias, Cristiano e Gleicinho. No ataque, Diego Matias e Vitão. Alguma surpresa, Bruno Grossi? Não, surpresa assim, o Luiz Thiago, que entrou no intervalo do jogo da última rodada e fez 3 gols, né? Foi o herói, um dos heróis da classificação do Noroeste, ganha essa vaga e chega com muita moral, né? Não tinha feito gol nenhum, fez 3 gols decisivos e o Carlão fez os outros 2, fixado aí como centroavante do Noroeste, o grande artilheiro dessa A2 com 10 gols até aqui. Muito bem, ó, o pessoal já vai chegando aí no estádio, né, Marília? Daqui a pouco, né? Todo mundo já estará dentro aí do Alfredão. E quartas de final é isso, né? Promessa de um grande público. Vale acesso, vale passar de fase. Vale tudo isso, né, Marilinha? Exatamente, Chico. E vale lembrar também que os dois times se enfrentaram na primeira fase, né? Na 12ª rodada. 1-1, gols de Diego Matias do lado do São Bento e Luiz Nascimento do lado do Noroeste. Então, expectativa de um grande jogo. E a gente sabe também que o treinador Roberto Fonseca não é muito adepto do rodízio, né? Ele costuma dar continuidade nas suas escalações. Mas agora a gente tem aí algumas pequenas mudanças, mas acredito que não vai mudar o estilo de jogo. Acredito que é uma equipe que vai para cima, vai tentar ditar o ritmo do jogo, apesar que o Noroeste também precisa ir para cima, né? Tem bons jogadores ali do meio para frente, então acho que vai ser um duelo muito interessante ali da gente poder analisar a postura dos dois times nesse jogo decisivo de quartas de final, Chico. Ô Bruno Grossi, a gente vendo aqui as duas escalações, se você pudesse aí pegar, né? Um jogador de cada equipe para colocar, ó, esse aqui do lado do Noroeste pode ser o cara, do lado do São Bento possa ser o cara. Quem que você selecionaria, meu querido? Ó, já que eu já comentei sobre o Carlão, artilheiro do campeonato, vou destacar o Rodolfo, um meia com passagens pelo Flamengo, pelo Mirassol, enfim, rodou bastante em times do Brasil, jogou no exterior também. Um jogador de boa qualidade técnica, o camisa 10, acha bons passes. E do lado do São Bento, vou falar de novo do Diego Matias, que inclusive está ali, estava no centro da roda ali, comandando o papo. Gravou um vídeo especial, inclusive, para o camisa 21 essa semana. É muito bom jogador. Te mandou um abraço, meu? Não mandou, né? Fiquei triste, inclusive. Não te mandou um abraço. É. Mas enfim. Mas ele joga muita bola. Joga muita bola. Joga muita bola. E o São Bento tem um toque de bola um pouco mais paciente, com mais qualidade. O Noroeste é um time um pouquinho mais direto. É, o Diego Matias é aquele cara que acha os passes para os atacantes, né? Libera espaços, canhoto, tem 5 gols, 1 assistência. Ele, que vale lembrar, veio do Brusque, né? Então conseguiu acesso do Brusque para a Série B e teve uma crescente no próprio time, né? Desde que ele chegou até agora, ele cresceu bastante, vestiu a camisa 10 como ela merece realmente, conseguiu trazer o São Bento a essa campanha mais consolidada e que a gente está tendo o privilégio de acompanhar nessa Série A2 aqui no Camisa 21. Olha, a bola rola daqui a pouquinho, né? A partir das 3 horas da tarde, jogo de ida do Paulistão Série A2 Sicredi aqui na tela do Camisa 21. Se você ainda não avisou todos os seus amigos, toda a sua família, você está realmente perdendo tempo. Então, olha, pegue aí o link da nossa transmissão, mande aí para todos os seus grupos, manda aí na tela do WhatsApp, do Instagram, para todo que é canto e avisa aí para geral que vai rolar a bola aqui pro jogo de ida das quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi, evidentemente, né? Se você quiser comentar aqui com a gente, hashtag A2 no camisa, para não perder nenhum detalhe, deixar a sua torcida e deixar tudo conosco, porque a bola está rolando. Apita o árbitro! Vamos juntos, torcedor! Quartas de final, jogo de ida pelo Paulistão Série A2 Sicredi na tela do Camisa 21, Noroeste e São Bento. Vamos juntos, é um prazer ter você aqui conosco. Chega mais e vamos curtir esse grande duelo.
quem já tenta aí a primeira iniciativa é a equipe do Noroeste. Trabalha ali atrás com esse trio de zagueiros, né? A equipe do técnico Moisés Egert, que joga aí com nesse sistema, né, de 3-5-2. Aí com o zagueiro central, o capitão da equipe também, o Luizão. Tentava por ali o Blade. Trabalha por ali o Norusca. Abertura do lado esquerdo. Consegue fazer o domínio por ali o Diego Maia. Tem a troca de passes aí da equipe de Bauru. Balardim acionou lá na frente o Carlão. Ainda viva por ali, o São Bento consegue tirar. Vai brigar por ali o Cristiano. Ele acaba não evitando o arremesso lateral. Ainda o Norusca no ataque. Trabalhava por ali, foi pro chão. O árbitro atento no lance. Marca a falta em cima do Luiz Thiago. Falta cometida pelo Cristiano. São as primeiras movimentações e os primeiros instantes para você ligado conosco. Mais de 3 mil aparelhos simultâneos, né, Bruno Grossi? Mais de 3 mil, chegando a 4 mil. Então vamos aquecer aí, vamos espalhar a palavra da Série A2 para a gente bater recorde hoje aqui nesse fim de semana. Muito bem, muito bem. A falta é boa, a oportunidade é boa para a equipe do Noroeste. Vai jogar a bola para dentro da área do São Bento. Tem ali o Rodolfo posicionado, camisa número 10. Ele pega na perna canhota. Será que vem o Rodolfo? Autorizado por ali. O levantamento. Tem um toque de cabeça, consegue afastar de lá. A sobra ainda do Noroeste com o Carlão. Tá ali pro Rodolfo. Tenta girar. Carlão pega. Pode vir a batida do Carlão. Tá nesse início de partida aí, né? Mas tá motivado, né, o Carlão, né? Vive um grande momento, né? Um artilheiro aí. É um dos artilheiros aí dessa competição do Paulistão Série A2, né? Experimentou de fora da área. Tá tudo entrando, né? Tá tudo entrando. Vai que? Por isso que ele experimentou e já é a primeira iniciativa do Carlão e do Noroeste nesse início de partida. O Noroeste que não perde ali a posse de bola, né? Agora acaba se equivocando por ali, o arremesso lateral é do São Bento, Marília. Exatamente, vai lembrar que o Noroeste chega embalado para essa partida também, né? Depois de uma grande vitória em cima do Taubaté na última rodada. A gente viu agora o Noroeste tentando trabalhar mais a bola. Tem um bom sistema ofensivo, mas também toma muitos gols, né? Se a gente for analisar a primeira rodada, né? A primeira fase, na verdade. Então, é uma equipe que avança, mas precisa tomar muito cuidado com essa recomposição, precisa de velocidade, porque o São Bento também quer a vitória precisa e não é bobo. Vamos chegando aí a 3 minutos. Noroeste trabalha por ali. Esse é o Jonatas Paulista. Conduzindo por ali o Balardim. Abertura do lado esquerdo é com o Diego Maia. Chega por ali o Blade. Acabou sendo derrubado. O juizão não marca nada. Se manda o Bentão. Na realidade, se mandava. O jogo já está paralisado. E olha só, gente. Fazer aí um agradecimento especial à coluna Passe de Letra da Tribuna Piracicabana e a Life informa pelo apoio à transmissão do Camisa 21 nesse duelo entre São José e Portuguesa Santista. Obrigado à Tribuna Piracicabana, a Life informa e a todo o interior paulista que nos acompanha. Um abraço também para o Vitor Pereira da cidade de Jales, o famoso Vitaça, sempre aí com nós na audiência. Grande roteirista, bom de bola o Vitaça, viu, meu querido? É bom de Bruno? Bola? Bom de bola o Vitaça. Bom de bola. Diferenciado o Vitaça. Estamos chegando aí em 4 minutos desse primeiro tempo. Por enquanto, 0 para o Noroeste, 0 para o São Bento. Tem o PH. Se aproximou por ali o Blade, ainda PH. Consegue a roubada de bola. O Cristiano vem conduzindo pelo meio na jogada individual. Ainda Cristiano. Limpou dois, o camisa número 7. Pode vir cruzamento. Segura Cristiano. Olhou para a grande área. Cruzamento veio, mas fica na marcação. Ainda por ali o São Bento brigou. Diego Matias, a batida! Aparece o Reinaldo! Espetacular o goleiro do Noroeste! Você vai ver aí na repetição, olha aí, o Diego Matias, valente, consegue a recuperação. E olha que espetáculo de defesa do Reinaldo! Como ele voa! Como ele voa! Vai em direção à bola, espalma bonito para a linha de fundo. E evita esse que poderia ser o primeiro gol da partida. E o primeiro gol do São Bento. Espetacular a defesa do Reinaldo, hein, Bruno Grossi? Espetacular e mostra como o Cristiano e o Diego podem decidir o jogo pela habilidade, pelas jogadas individuais. A oportunidade é ótima para o São Bento. É escanteio para o Bentão. Vai levantar a bola para dentro da grande área da equipe do Noroeste. 5 minutos de primeiro tempo. Autorizado, vem bola alçada, quem chega aparece o Carlão por ali, a face de cabeça. A sobra ainda é do azulão Sorocabana. Tá aí o Robson Alemão. Ergueu a cabeça, jogou ali pro lado esquerdo.
O São Bento trabalha, pode vir cruzamento. Olha aí, é pro Cristiano, aparece o Reinaldo, tira de soco. De novo, atento por ali, o goleiro do Norusca. Vai evitando aí as escapadas do São Bento. Diego Matias, mais um levantamento agora. O Reinaldo não tem grandes problemas. Encaixa por ali, fica com ela e tranquiliza o torcedor do Noroeste. Espetacular a defesa do Reinaldo, hein, Marília? Espetacular, Chico. E é o que a gente estava falando do Diego Matias, né? Um jogador canhoto, tem muita habilidade. Então, quando o São Bento tem a posse de bola, trabalha muito bem pelo lado direito com o Gleicinho, né? Fazendo a bola encontrar o Diego Matias. Então, é uma equipe muito perigosa pelo lado direito, oferece perigos. O Noroeste precisa tomar cuidado nessa chegada do São Bento. Olha o Noroeste chegando pelo lado direito com o PH. Era ele quem trabalhava por ali e acaba ficando na marcação. São Bento se manda. Tenta trabalhar ali pelo meio. Acabou sendo derrubado por ali o Matheus Silva, o juizão em cima do lance. Apita e marca a falta, né? O Blade acabou realmente segurando ali o camisa número 8 da equipe do São Bento. São aí as primeiras movimentações desse primeiro tempo. Vamos caminhando aí para 7 minutos. Por enquanto, 0 para o Noroeste, 0 para o São Bento. Tenta por ali o Cristiano. Olha aí, ó, como se manda o Leandro Silva. Ainda Leandro. Pode vir. A batida na perna esquerda. Acaba conseguindo pegar ali na rede, porém pelo lado de fora, né? Mas no início da jogada, né, a gente até conseguiu escutar aqui, né, no áudio ambiente, né? O Cristiano, ele se apresentou no início da jogada, ele foi derrubado e deu para escutar o grito, né? Ele tá caído até agora o camisa número 7 do São Bento, o Bruno Grossi. É, reclama de um toque ali no tornozelo direito. E quando a gente vê aí o Robson Alemão com um curativo na sobrancelha, no jogo passado, inclusive, né? A última rodada ali contra o São José, ele teve um choque de cabeça com o próprio companheiro. Ah, foi um pisão feio ali, hein? No tornozelo. Lembrando que temos VAR, hein? No mata-mata. E esse pisão, assim, foi acidental. Mas foi um pisão feio e o Cristiano, assim, teve motivos para gritar, viu, Chico? Porque acho que doeu mesmo. Mas vai seguir. Vai seguir, vai seguir. E aí, né, no decorrer da jogada, né, teve aí essa finalização do Leandro Silva, né, o lateral direito, também capitão da equipe do São Bento, foi pro ataque. Acabou não conseguindo levar o perigo que imaginava pro goleiro Reinaldo. Tiro de meta aí pro Noroeste. Por enquanto, 0-0 esse jogo, que é o jogo de ida das quartas de final, né? Do Paulistão Série A2 Sicredi. Lembrando que amanhã também tem jogo. Aí para você que curte o Paulistão Série A2, né? Amante do futebol paulista. Amanhã, 11h10 da manhã, você curte aqui com a gente na tela do Camisa 21. Portuguesa Santista e 15 de Piracicaba, também ao vivo, gratuito e com imagens, tá certo? Então já avisa geral aí, manda o link para todo mundo. E não esquece também de se inscrever aí no Camisa 21 para não ficar por fora de nada. Tá aí o Leandro Silva. Tentava ali pelo lado direito, na espetada mais à frente, buscando por ali o Diego Matias. Vai ficar com ela o Luizão. Ele encontra para ali o goleirão Reinaldo. Marquesão apertava ali para cima dele, ele arrebenta lá para frente. Vai subir de cabeça por ali o Carlão. Tava não conseguindo dar sequência. Acaba conseguindo ali o arremesso lateral para a equipe do Noroeste. Está aí, ó, na sua imagem, o artilheiro do campeonato, o Carlão, camisa número 9. Jogador bem diferente, né, o Bruno Grossi? É um jogador muito bom de bola, o Carlão. É bom de bola. E aí você fala, pô, Carlão, artilheiro, você já imagina um centroavante ali mais pesado, paradão. Ele não é. Ele é um cara com bastante técnica. Inclusive, a gente viu naquele primeiro lance que ele até chutou para fora, mas a forma como ele se livrou de dois marcadores, como ele tem recurso, como ele tem arranque rápido. Olha, trabalhando pelo lado direito, a equipe do Noroeste vem bola para a área. Acaba viajando por ali, aparece o Cristiano. Escora de cabeça e joga pela linha lateral. Arremesso é do Norusca. Se apresenta por ali o Balardim. Chega por ali o Luizão, vai se mandando o zagueirão. Ele encontra ali pelo meio, a tabela é boa, Jonatas Paulista. Acaba perdendo a posse de bola em cima do São Bento. O Diego Matias, o que, que tentou fazer ali o Diego Matias? Eu não entendi. Tô tentando entender. Ele tentou chutar ou ele viu alguém passando ali? Se ele viu alguém passando, é preocupante, hein? Pois é, acho que ele tentou chutar, né? O Renato tava um pouco adiantado, mas claramente, né? Dá para notar que ele não conseguiu fazer o que imaginava. Mas já mostra também, Chico, que quando o São Bento pega a bola no seu campo de defesa, é um time muito vertical, né? Então, o tempo até chegar no último terço do campo é muito curto. Então, realmente, o Noroeste precisa aumentar essa marcação, principalmente no meio campo, para não dar espaço, não dar liberdade para o São Bento avançar.
Tá aí o Noroeste, Jonatas Paulista. Esperaria o Balardim. Abertura do lado direito. Sobento agora inteirinho aí no campo de defesa. Foi acionado por ali o PH. Acabou sendo forte demais, não chega nele. A recuperação é do Azulão Sorocabano. Tentando sair ali pelo lado esquerdo. Ficou pedindo o último toque, né, do jogador do São Bento, né? Você consegue escutar aí pelo áudio ambiente que o torcedor do Norusca no estádio não gosta nada da marcação da arbitragem. 6 mil. 6 mil aparelhos simultâneos. Opa, aí sim, hein? E não para de subir, viu? Não para de subir, exatamente. Então, olha, você aí que tá curtindo aqui conosco no Camisa 21, já manda o link para todo mundo e avisa que o Camisa 21 é a casa do Paulistão. Série A2, Sicredi, é um prazer ter você aqui conosco. Já manda o link para geral e vamos nessa. Jogo de ida das quartas de final do Paulistão, Série A2, Sicredi. Também utilize aí a hashtag A2 no Camisa para deixar o seu comentário, sua torcida, tudo que você quiser. Olha aí, o jogo tá paralisado de novo, tem pressa por ali o Luiz Thiago, dá sequência. Olha aí, ó, como experimenta de fora da área por ali o Rodolfo. É, acabou acreditando demais ali na perna direita. A bola subiu e foi pela linha de fundo sem muita direção. Já passamos aí de 11 minutos deste primeiro tempo. Tem aqui um jogo movimentado, né? Tirando ali a defesa do Reinaldo, no chute do Diego Matias, né? Nenhum lance, assim, de grande perigo, né, Bruno Grosso? E nem de superioridade, assim, tão nítida de nenhum dos lados. Acho que o São Bento um pouquinho melhor naturalmente pela forma como joga, por ser um time um pouco mais seguro, com mais consciência para trabalhar a bola. E o Noroeste tentando ser bem vertical, bem agressivo quando fica com a posse. Mas está bem equilibrado até agora. Só que essa diferencinha que o São Bento parece muito mais... ter muito mais clareza para executar as jogadas. Aí o Leandro Silva. Apareceu por ali o Cristiano, Diego Matias, Cristiano de novo, olha aí, ó, tentou ir para cima do Balardim, acaba se atrapalhando por ali. Faz a recuperação o Diego Maia. Recupera e já aciona por ali o Carlão. Ganhou na bola o Carlão. Ainda Carlão vem conduzindo, aparece no último instante por ali o Marcelo Souza, ajusta o lance e tranquiliza o São Bento. A sobra era ainda no Noroeste, o Luiz Thiago não dá sequência. O Leandro Silva chega para ali, agora sim, arbitragem apita e marca a falta. O Carlão é bem isso que você falou, né, Bruno Grosso? É Carlão, a gente pensa, Carlão, deve ser um cara grande, um cara mais pesado. Mas não, ele é um cara habilidoso, é um cara de velocidade, né? A gente conseguiu ver agora, né, Marília? Exatamente, é um jogador que apesar de ter ali uma boa finalização, um bom chute, ele se movimenta bastante, né? Então ele recua muitas vezes para ajudar na construção das jogadas. Quando a bola cai nele ali pelo lado esquerdo, é perigoso. Então realmente é uma das grandes esperanças de gols aí da equipe do Noroeste para a partida de hoje. Enquanto a gente vê aí, ó, a briga entre o Matheus Silva e o Luiz Thiago, né? Clima quente, né? Jogo de ida das quartas de final. Ninguém quer ficar de fora, ninguém quer deixar de seguir, né, para semis. E também deixar de batalhar pelo tão sonhado acesso à primeira divisão do maior estadual do país. Chegando aí em 14 minutos desse primeiro tempo, por enquanto 0 para o Noroeste, 0 para o São Bento. Aventou lá para frente o Thiago Coelho. De goleiro para goleiro, ela chega no Reinaldo, que agora tranquiliza, coloca no chão. E já sai ali com os três zagueiros. Saiu o Luizão, capitão da equipe, zagueiro central da equipe do Norusca. Ele deixou com o Balardim, de novo o Luizão. Esse aí é o Jonatas Paulista. Abertura do lado direito é com o zagueiro Michael. Do Michael. Olhou para um lado, para o outro. Agora sim consegue ali opções. Jonatas Paulista tentou acionar mais à frente o Carlão, acabou sendo forte demais. O Marcelo Souza só protege e deixa chegar ali no Thiago Coelho. Olha, o Bruno Grossetti estava até falando, né? Que assim, não tem uma equipe muito, né, entre as duas equipes aqui jogando, não tem aquela equipe que está... Nossa, o Noroeste está muito superior ao São Bento. Nossa, o São Bento está muito superior ao Noroeste. Porém, o que me parece é que um degrauzinho acima, acho que até aí pelos fatores, né, de ser, né, o jogo em casa, início de jogo, torcida, né, a favor, o Noroeste me parece, né, mais,
Mais aceso. Com mais volume, né? Porém, com uma certa dificuldade nessa última bola, né? Tem essa característica o time do Noroeste. É mais agressivo. É mais direto e reto o jogo. Então, quando ele recupera a posse, ele já tenta atacar, aciona o Carlão, aciona os pontas. É muito mais direto o jogo. Olha aí o Luiz Thiago. Tentava por ali o Noroeste. Olha o Blade. Se manda por ali, Blade. Coloca no chão. Aparece por ali o Diego Maia. Pode vir cruzamento. Diego Maia. Ele levanta. Mergulha por ali o Robson, o alemão, e consegue afastar. Ainda Blade. Chapelou. Bonito. Vem a batida na perna esquerda. E acabou chutando forte demais. Sobe demais. Vai pela linha de fundo. Tiro de meta. É com o Thiago Coelho. Prossiga, Bruno Grossi. Não, tem essa diferença de característica mesmo, né? E naturalmente, como o Noroeste está jogando em casa e entende a força também do São Bento fora, ele vai mais para cima. Ele entende que é uma oportunidade mais aberta para ele no jogo de hoje. Então é natural que acelere mais. E muito legal a reação da torcida, né? A hora que o Blade dá o chapéu e erra o chute, foi um lamentando, porque ia ser um golaço. O Blade, que tem esse nome por causa do personagem do Wesley Snipes, né? Inclusive, né, imagina fazer um gol desse, jogo de ida de quartas de final, dentro de casa, a torcida iria à loucura, né? Ele também fez, a gente transmitiu o jogo do Noroeste, né, nessa primeira fase, né, inclusive, né, com gol do Blade, inclusive um golaço do Blade, né? O Blade tem 2 gols no campeonato, o segundo gol dele aí no campeonato, que é uma pintura, né, com jogadores aí do Noroeste, uma jogada, né, bem trabalhada em equipe, jogador bom de bola, o camisa número 21 da equipe do Norusca. Escanteio é para o São Bento. Vem bola para a área do Noroeste. Esperando ser autorizado. Olha aí, ó. Tá fora da grande área ali o Cristiano. Vem bola para a área. Vamos ver quem chega de cabeça. Aparece de soco por ali o Reinaldo. Sobra com o Cristiano. Ele prefere voltar lá atrás com o Robson Alemão. De novo Cristiano. Deixa passar. Diego Matias. Na perna canhota. Olhou para a grande área. Veio o cruzamento. Tá lá dentro. Como ela viaja, não deu para o Reinaldo, você vê na repetição. Aparece por ali Diego Matias, ele olha, observa lá dentro da grande área. Aparece o Everton Senna, se estica e guarda lá dentro. São Bento abre o placar no Alfredão. Bobeada da zaga do Noroeste. 0 para o Norusca, 1 para o São Bento, Bruno Grossi. O Diego Matias mostrou a qualidade dele para dar o passe, né? Ele enxerga ali a zaga do Noroeste dando um passo à frente e dá uma cavadinha perfeita. Tinham 2 jogadores atrás do Luizão que poderiam entrar em condição legal, como o VAR confirma. O Everton Senna foi muito bem na leitura, só que ele pega muito mal. Ele ficou ali meio que entre dominar e chutar, né? Ele é destro, teve que chegar ali com o pé esquerdo. Não pegou em cheio na bola. Eu confesso que achava que o Reinaldo ia pegar. Ele foi caindo meio devagar. Não, parecia que não ia entrar, né? Eu fiquei meio ali na dúvida. E aí a bola foi no cantinho devagar, Marília. E aí não deu. O Reinaldo, que tinha salvado no chute do Diego Matias, nessa pareceu ter vacilado um pouquinho. Mas mérito do Diego Matias para o grande passe que deu para o Everton Grande Senna. Passe. Vale lembrar, Chico, que muitos gols do São Bento na primeira fase saíram de jogadas construídas pelo lado direito, né? Muitas vezes com o Gleicinho e com o Lucas Mendes, que hoje não começa de titular. Inclusive, os 2 líderes de assistências do time. Juntando o Gleicinho e o Lucas Mendes, por exemplo, são 9 assistências e 9 gols, né, que saíram pelo lado direito. Então, mais uma vez agora, um gol do São Bento saindo de uma jogada construída pelo lado direito. E Diego Matias, para mim, tem todos os méritos. Ali, que lançamento realmente facilitou bastante ali para aquele gol. 1-0 e segue o jogo, Chico. Segue o jogo. São Bento abre o placar com o Everton Senna. O zagueirão se mandou pro ataque, conseguiu guardar lá dentro, camisa número 14. Vai vencendo fora de casa nesse duelo, jogo de ida. São Bento vai vencendo aí no Alfredão, casa do Noroeste. E agora é o Norusca que tem que correr atrás do prejuízo. Falta em cima do Balardim. Já se aproxima por ali o Rodolfo, né? E o próprio Balardim, né? Vamos ver quem vem, né? Tem o Rodolfo aí na perna esquerda e o Balardim na perna direita. Aí os olhares atentos do goleiro Thiago Coelho.
autorizado Noroeste. Bola alçada pelo Rodolfo. Consegue aparecer por ali o Leandro Silva afastando de cabeça. Robson Alemão também tira. Tem a sobra por ali. Diego Maia tentou encontrar alguém, acabou não encontrando absolutamente nenhum companheiro. Lucas Sampaio arrebentou lá pra frente. Briga por ali de novo o Lucas Sampaio. Tem pelo lado direito trabalhando por ali o PH. A abertura era com o Blade. Torcedor lamenta. Ela só sai pela linha lateral. Noroeste sentiu o gol, Bruno Grossi? Ah, é natural ter esse primeiro reflexo de susto, de tentar organizar a casa. E mais uma vez mostrando, né, como a gente falou bastante no fim de semana passado, como o time do São Bento é mais maduro. Vai lá, Chico. Vamos ver, olha aí, foi acionado o Cristiano, botou para correr o camisa, número 7. Só tem um detalhe, ele estava em posição irregular. Prossiga, Bruno Grossi. O São Bento é um time muito mais consolidado nessa Série A2. Então, quando a gente viu no jogo passado contra o São José, por exemplo, que era o segundo colocado, já dava para sentir essa diferença. Em relação ao Noroeste, que classifica em oitavo, óbvio que isso vai aparecer novamente. São Bento é um time muito mais sólido, muito mais consciente do que faz com a bola. Mas o Noroeste está vivo ainda. É uma questão de se reorganizar depois desse baque e de não deixar tanto espaço como foi nesse lance. Porque se o Cristiano consegue ir para dentro, não sei não se não estava em posição legal. Daí o Norusca com o Rodolfo. Trabalhou pelo meio, Luiz Thiago acionou o Carlão, pode fazer Carlão, driblou o Thiago Coelho, que golaço, tá lá dentro! Aparece de novo, o brabo tem nome Carlão, camisa número 9. Foi acionado com a categoria, a tranquilidade que tem. Sabe e sabe muito fazer gol, Carlão. Ele passa com tranquilidade pelo Thiago Coelho. Na categoria, na perna canhota, ele só empurra pra dentro do gol, empatando, deixando tudo igual no Alfredão. Carlão, Carlão, artilheiro é artilheiro. Um pro Noroeste, um também para o São Bento, Marília Galvão. 11 gols agora do Carlão na Série A2 nessa temporada, artilheiro geral do campeonato. E você vê como é um jogador que se posiciona muito bem, né? Ele é oportunista, ele estava esperando essa bola, conseguiu se livrar da marcação, conseguiu esse gol e como vem jogando bola, né? Artilheiro isolado, tem boa finalização, jogador que se movimenta bastante. E agora é isso, tentar, quem sabe, um segundo gol ali, porque agora acho que deu uma equilibrada, viu, Bruna? A gente tava falando do São Bento, realmente, é um time mais consolidado, a gente observou bastante na primeira fase, mas mata-mata tudo pode acontecer, né? Nem sempre o time que vem o melhor vai vencer a partida, então qualquer errinho faz muita diferença, não pode dar essa vacilada. 1-1 segue o jogo, Chico. 1-1, um pro Noroeste, um pro São Bento, gol de Carlão, Bruno Grossi. Um baita passe do Luiz Thiago, né? Recuperou essa posição, já tinha jogado muito na última rodada da fase de grupos e acertou um passe maravilhoso na medida, a gente viu ali no VAR, né? Como o lance foi no limite, o Carlão por pouquíssimo não ficou impedido e aí uma entrada, cara, no português, claro, sem noção do Diego Maia. Entrou com a sola da chuteira ali, o pé esquerdo acertou o Leandro Silva e tomou o primeiro cartão amarelo do jogo. O Leandro Silva vai sendo atendido por ali. Enquanto o Leandro não se recupera, você tem recado, Marília Galvão? Tenho sim, Chico. Atenção, torcedores e torcedoras. Como vocês sabem, a Série A2 é no Camisa 21 e tem o apoio da Centauro. E é claro que tem cupom especial para quem acompanha o Paulistão A2 Sicredi aqui no Camisa 21. E atenção, parte do valor vendido a Centauro repassará ao seu clube. Então, bora participar. Como, Marília, é só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo agora na tela. Você vai ter acesso a uma lista de produtos que são atualizados semanalmente e olha só, aplicando o cupom do seu time NOR, N-O-R ou S-B de São Bento, você ganha 5% de desconto no pré e pós-jogo. E para você que torce para um outro time da Série A2, atenção, todos os cupons estão funcionando durante as partidas transmitidas aqui no Camisa 21. Então, só colocar o seu QR Code na tela e aproveitar, minha gente. Bora lá. Muito bem, é a Centauro, o Camisa 21
todos juntos pelo Paulistão Série A2 Sicredi. Garanta seus produtos e venha com a gente. Trabalhando por ali a equipe do Norusca, conseguiu o gol de empate e também ganha motivação ali pelo lado direito. Esse é o Godolfo. Passou por ali o PH. Ainda PH, limpou para a perna canhota, encontrou o Blade. Ele vai gingar, tem dois em cima dele. Rodolfo, de novo o PH. Aparece novamente por ali o Rodolfo. Blade triangula bem a equipe do Norusca. Rodolfo, agora apertou a marcação. Acaba ganhando por ali o arremesso lateral. Noroeste vai tentando ganhar campo. Olha o PH. Preferiu tranquilizar lá atrás e fazer o recomeço com os três zagueiros. Isso aí é o Balardim. Se manda pelo lado esquerdo, camisa número 13. Abertura com Diego Maia. Diego Maia que levou o cartão amarelo, né? Por conta da entrada ali com o Leandro Silva. Tá amarelado por ali o Diego Maia, camisa número 15. Jonatas Paulista. Isso aí é o PH. Rodolfo. Olha o PH. Correu, foi acionado. Será que ele chega? Vai chegar por ali o Lucas Sampaio. Olha aí que categoria do Lucas Sampaio. Protegeu bonito, evitou a saída. Já deixou ali com um companheiro. Sai tabelando lá de trás da equipe do São Bento. Agora o Maicon acaba cometendo a falta. O juizão em cima do lance apita. Olha aí, ó, como tentava por ali o Vitão. Acabou sendo derrubado ali o camisa número 25. Foi pro chão. Estava atento por ali a arbitragem da partida. Noroeste 1, São Bento também 1, né? O gol do São Bento feito pelo zagueiro Everton Senna. E o do Noroeste pelo artilheiro Carlão. Vamos chegando aí em 27 minutos desse primeiro tempo. Sumido, né, o Vitão? Você falou, ele falou o nome dele agora na falta que ele sofreu lá na lateral esquerda, mas centroavante do São Bento pouco participou do jogo até agora. A diferença aí pro Carlão, que é o artilheiro do campeonato, e esbanja a categoria também. E o Vitão, que tem 5 gols na 2, né? Um jogador que vinha recebendo bastante destaque, mas realmente deixando um pouquinho a desejar. Mas ainda tem tempo, vamos ver. Enquanto a gente vê aí também, né? O Diego Maia foi pro chão. Um jogador que também chama muita atenção nessa equipe do Noroeste é o PH. É o PH. Que é aí na equipe do Moisés Egert, o meu querido Bruno Gross. Ele é um cara diferente, viu? É um cara polivalente na equipe do Norusca, né? Porque é lateral esquerdo, mas também joga de lateral direito. Aí você vai ver, ó, no segundo tempo ele pode voltar para lateral esquerdo. Se precisar, joga de zagueiro, de atacante, de meio. Joga de tudo, PH. É bom jogador, viu? É o faz tudo, né? Lembra muito o nosso Danilo Soto aqui na NWB. Exato. Faz tudo, né? Jogador operário. É. Que pedir ele faz. Qual a diferença? O PH faz tudo e faz bem. O Danilo faz tudo, faz tudo. E no mesmo emprego, né? Isso, exatamente. Pelo menos faz, né? É isso. Essa é a pequena diferença entre o Danilo e o PH. Mas enfim, né? Torcemos aí pro Danilo melhorar. O Robson Alemão foi derrubado por ali. Falta marcada em cima dele. Falta a favor do São Bento. Olha o Carlão. Centroavante voltou para marcar. Tá aí, ó, na sua imagem os jogadores do Norusca. Você vê aí, ó, como tá sinalizando também por ali o Reinaldo. O goleirão do Noroeste. Muito bom goleiro também. O camisa número 91. O guarda-metas do Norusca. Falta pro São Bento. Robson Alemão preferiu curtinho, aparece por ali o Gleicinho, olhou para a grande área, vem cruzamento, era para o Robson Alemão, ele briga, tentou virar a bicicleta. Ia fazer um golaço, hein? Acabou não encontrando ali, ó. Mas que categoria, hein? Que era coragem. Era ele de novo, era o Everton Senna. Era ele de novo. Imagina só, malandro. Zagueirão meter gol de bicicleta em jogo de ida de quartas de final. Aí é muita categoria, oh, né? É ser muito abençoado, né, Bruno Grosso? Ah, e você se sente abençoado, como diria a canção? Eu me sinto abençoado, cara, porque estou com muito calor. Olha aí, Carlão tentando pelo lado direito, veio o cruzamento pela rede do lado de fora. Ele é atrevido, Carlão, olha aí, ó. Ele faz o que ninguém tá pensando, ó. Rapaz. É, porque vinha por ali o Luiz Thiago. E aí ele olhou o Thiago Coelho, né? O Thiago Coelho já tava prontinho, né, pra sair pro cruzamento. Carlão falou, quer saber, vou dar no gol. Quase que surpreende, viu, Marília? Exatamente. É um jogador que, como a gente comentou, né, depois do gol, se movimenta muito, né? Então ele faz essa inversão muito rápido, muitas vezes aparece pelo lado esquerdo, outras pelo lado direito, muitas vezes pelo meio do campo, mas tá sempre muito bem posicionado, né? Ele tem uma leitura muito clara do jogo. Então quando a bola realmente cai no pé dele, é perigoso e deu susto agora, hein, Chico?
Você viu só, é o Carlão, hein? O Carlão é bom jogador. É bom jogador o centroavante do Noroeste. Tá aí, ó, na sua imagem, o técnico do Norusca, né? O Moisés Egert. Ó o Maicon. Quase se atrapalha por ali. Conseguiu tirar do Vitão. Agora o Norusca coloca no chão. Diego Maia arrebentou lá pra frente. Vai brigar por ali o Luiz Thiago. Chega por ali o zagueiro Everton Senna, tranquiliza. E acaba cedendo o arremesso lateral para a equipe de Bauru. Jonatas Paulista. Diego Maia. Perdeu a posse de bola. Vem buscar por ali o Diego Matias. Troca de passe por ali do azulão Sorocabano. Cristiano para Diego Matias. Fica na marcação. Diego Maia recupera. Mais à frente o Luiz Thiago. Ele deixa com o Blade. Do lado direito. Sozinho tá aí, ó. O PH. Vem conduzindo na perna canhota. Tem o Gleicinho ali na marcação, no cangote do PH. Luizão. Aí o Balardim. Chega por ali o Diego Matias. De novo o Luizão. Os zagueiros também se apresentando no ataque. Foi pro chão por ali o Jonatas Paulista. Pediu a falta, o Juizão marca. Foi derrubado ali pelo Robson Alemão. Com pressa o Noroeste já dá sequência. É o PH. Tem o Rodolfo. Ainda PH. Esse aí é o Luizão, o Rodolfo. Tem dois em cima dele, o Robson Alemão tentou. Noroeste não perde a posse de bola. Luizão inverte a jogada. Vai ali do lado esquerdo com o Diego Maia. Ele acaba não conseguindo jogar mais à frente, não dá sequência na jogada. Vem o azulão Sorocabano. Fica ali na marcação do Blade, porém a infração é marcada. Apita por ali a arbitragem. Tem uma coisa que mudou bastante no jogo, que é o São Bento não tem mais o espaço e o tempo para tocar a bola com qualidade como foi no começo. O Noroeste incomoda muito mais agora, nesse momento do jogo. Dá o bote o tempo inteiro, incomoda, atrapalha o passe e o São Bento não consegue chegar com perigo faz tempo, né? Teve aquele lance de bola parada que o Everton Senna tentou dar a bicicleta, mas com a bola no chão o São Bento deixou de chegar nos últimos minutos, no momento em que a gente chega a 9 mil espectadores. Opa, simultâneos aqui. Aparelhos simultâneos, inclusive. Aparelhos. Aparelhos. Tem bastante gente aqui, hein? Ó, Leandro Batista, Vamos Norusca, André, Matheus Lima, Matheus Faveri. Podem comentar bastante que eu tô de olho aqui. Vai daí, Chico. Olha aí o São Bento. Esse é o Vitão, trabalhando por ali. A marcação aperta demais em cima dele. Tinham dois. Leandro Silva, Cristiano. Tem o Diego Maia ali pra cima dele. Ainda é Cristiano. Ele volta lá atrás com o Everton Senna. Marcelo Souza. Abre ali com o Lucas Sampaio. Vamos caminhando para 33 minutos desse primeiro tempo. Esse aí é só o jogo de ida das quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi. Durante a semana teremos a volta para você ligado aqui conosco no Camisa, hein? Então já avisando aí o torcedor do Noroeste e também do São Bento. No meio da semana teremos o jogo de volta. Jogo lá em Sorocaba, hein? Jogo de volta para saber quem é que avança para a semifinal desse grande confronto envolvendo Noroeste e São Bento. É o Balardim. O relógio vai andando, as equipes vão empatando no placar de 1-1 nesse primeiro tempo. Gol do São Bento do zagueiro Everton Senna. Gol do Noroeste, adivinha? Carlão, sempre ele, Carlão artilheiro do campeonato, faz o seu 11º gol na competição. Ó, o PH vem buscar. Tinha ali o Gleicinho pra cima dele, o Robson Alemão consegue cortar, Diego Matias, ele ginga, bonito, tem três marcadores. Olha só o Matheus Silva, como ele experimenta ali, ó, de fora da área e bate bem, viu, pega muito bem na bola. No jogo contra o São José, o primeiro gol da partida, inclusive, foi do Matheus Silva, né? E antes dele fazer o gol que foi de cabeça, né, teve um lance que ele pega mais ou menos daí também, no jogo contra o São José, de fora da área. E foi um foguete para dentro do gol. O goleiro do São José, o Ariel, é que evitou. Mas ia fazer um golaço. Pega muito bem na bola o camisa número 8 do Bentão, Bruno Grossi. Jogou bem também contra o São José na semana passada, né? O meio campo do São Bento é muito bom. É um time, de novo, muito técnico para trocar passes. Mas passou a ser muito incomodado, como não foi nas últimas rodadas, né? Então, saiu da zona de conforto aí o São Bento. Está sendo bem apertado pelo Noroeste, que passou a ser o dono do primeiro tempo. Tá mais perto de fazer o segundo gol do que o São Bento. Mas assim como, né, eu falei naquela hora que o Noroeste ainda precisava se reorganizar e na hora saiu o gol, vou tomar cuidado para não zicar aqui, né? E o São Bento do nada voltar
Mas tá com muita dificuldade, Bruno, de ficar com a bola, né? Você vê, quando o São Bento tem a posse de bola, não fica nem um minuto com a bola. Já chega dois jogadores ali na marcação do Noroeste e não consegue chegar no último terço do campo trabalhando essa bola. E muitas vezes tem que ir pelo lançamento, tem que fazer algum chutão. O Noroeste tá conseguindo jogar mais, né? Tem mais posse de bola, tá encontrando mais espaços e tá incomodando muito mais o São Bento. Olha aí, Rodolfo. Abriu pro PH. Ele olha para a grande área, quase 36 minutos, vem cruzamento do PH. Acabou viajando demais, não chega ali no Diego Maia, coloca no chão o Ballardini. Aparecia por ali o Cristiano. Saiu o Leandro Silva. Ele arrebenta lá para frente, será que vai chegar por ali o Vitão? Acabou sendo forte demais. Ela só sai pela linha lateral. E no detalhe para você, o camisa número 4, capitão da equipe, o zagueiro de centro ali da equipe do Noroeste, o Luizão. É o goleiro Reinaldo. Tentativa mais à frente, acaba não sendo do jeito que ele imaginava. Greicinho coloca no chão, briga por ali o Diego Matias, recupera o Blade. É o Noroeste com o Ballardini, Diego Maia. Olha aí como trabalha rápido a equipe do Norusca. É um passe de letra ali o Luiz Thiago, né? Os jogadores iam se conectando de uma maneira interessante para sair lá de trás. Acabaram ficando na marcação do Bentão. Pega de novo, por ali o Rodolfo. Ele aciona. E aciona também a marcação do Everton Senna. É o Lucas Sampaio. Ele olha mais à frente, desacelera. Tem ali o PH. Ele fala, quer saber, vou voltar com o Marcelo Souza. Tem o Marcelo, o Everton Senna, né? A dupla de zaga ali do São Bento. Quem se apresentou por ali foi o Robson Alemão. Diego Matias. Matheus Silva deixa com o Leandro Silva. Ele vem conduzindo. Vai para cima do Diego Maia. Diego Maia, Leandro Silva, Leandro Silva, Diego Maia. Arremesso lateral. É ali com o Noroeste, né? Leandro Silva também é um jogador bem participativo, né, Bruno Góes? Tá bem ativo nessa partida, né? Já teve uma chance de gol, inclusive, quando trouxe para dentro e bateu de perna esquerda. Nesse lance, né, ele teve a escolha errada. Tentou botar na frente numa situação que tinha pouco espaço ali. O Diego Maia tomou a frente e recuperou a bola. E o São Bento, aos poucos, vai se soltando mais, vai voltando a povoar mais o campo de ataque. E vem de novo aí pela direita com o Cristiano. Tentava ali pelo lado direito, né, com o Cristiano, também com o Diego Matias. A posição irregular acabou sendo percebida por ali. Posse de bola é da equipe do Norusca. Chegamos aí em 38 minutos desse primeiro tempo. Um para o Noroeste, um para o São Bento. Tudo sobre as quartas de final, tudo sobre o Paulistão Série A2 Sicredi. Você curte com a gente aqui na tela do Camisa. É um prazer ter você aqui com a gente. Olha, se ainda não é inscrito no Camisa 21, tá perdendo tempo, hein, Chuchu? Se inscreve no canal, totalmente de graça, de graça, de graça. Você sempre curte aí um jogo ao vivo, gratuito e com imagens por rodada aí pelo Paulistão Série A2 Sicredi, né? E isso aconteceu durante toda a fase inicial. Agora tem dois jogos por rodada. É, porque amanhã também tem jogo de ida das quartas de final aqui no Camisa 21. Amanhã, 11h10 da manhã, você curte conosco, Portuguesa Santista e 15 de Piracicaba. Então não vai perder, se inscreve no canal para curtir tudinho com a gente. É o Jonatas Paulista. Carlão, se atrapalhou por ali, ajusta por ali também o Gleicinho. Agora vai colocar no chão o PH. E aqui no Camisa 21 também a gente tem outros conteúdos, né? Não somente o Paulistão Série A2 Sicredi, mas tem o Meiuca, que é um bate-papo bem bacana, uma mesa redonda que a gente faz toda segunda-feira às 18 horas para comentar sobre tudo que acontece no futebol brasileiro e mundial. Olha aí o PH no levantamento! Que tentou isso? O toque por ali o Luiz Thiago. Perdeu o Luiz Thiago! Ele se lamenta porque sabe que a oportunidade era muito boa, mas tentou um cabeceio. Ei, Luiz Thiago, olha aí, ó. Cabeceou todo torto, todo errado. E é, tem que coçar a cabeça mesmo, né? Tá tentando entender o que fez, Bruno Gross. Ele cabeceou no próprio ombro ali, eu fiquei com a sensação. E ele fez um gol parecido na última rodada. É, foi esquisito pra bola, ele tava sozinho, era uma grande chance pro Noroeste virar. É, Luiz Thiago, vai coçar a cabeça por muito tempo ainda, lembrando desse lance. Ainda mais mata-mata, né, que a gente tava falando, que não pode acontecer isso. Quando você perde uma oportunidade, já perdeu um gol assim, Bruno Gross, você que joga bola?
Já. Já. Inclusive documentado aqui no rachão do Desimpedidos, hein? Eita, de frente ferro. Pro goleiro. Eita. Um Chico aí narrando. Ia ser a minha consagração da carreira. Com certeza. Acaba perdendo uma ótima oportunidade o Luiz Thiago, hein? É, gol nunca é bom, né, de perder, né? Ainda mais no mata-mata, precisando virar o jogo. Realmente não viveu um bom momento por ali o camisa número 11. Diego Maia olhou para a grande área, vem cruzamento. Acaba viajando demais. Chega ali do lado direito com o PH. Ainda PH, ele ginga, tem o Rodolfo. Pode bater, Rodolfo. É isso que ele faz, na perna canhota. Tentou escolher, né, onde ia bater, acabou somente jogando pela linha de fundo, né? Mas é isso, né, Marília? Luiz Thiago perde essa oportunidade, era uma ótima oportunidade, podia ser o gol da virada do Noroeste, ainda mais para um atacante. O atacante não gosta nunca de perder gol. E numa fase mata-mata, onde quanto mais gol, melhor, isso é algo que é para ficar de olho, né? Exatamente, ainda mais acabar em empate, né? Vai dormir pensando nesse golzinho aí hoje, mas realmente o Noroeste tá querendo, Chico, tá buscando o jogo, tá conseguindo construir mais jogadas, falta realmente aquele capricho um pouquinho maior na hora da finalização, e o São Bento precisa se expor um pouco mais, né? Eu acho que tá um pouco previsível, precisa de mais velocidade na troca de passes, tentar achar mais espaços, talvez usar mais as laterais, como a gente citou algumas vezes, é um time muito forte pelo lado direito do campo. A grande maioria dos gols do São Bento saíram dessa área, então precisa se expor mais, porque o Noroeste, parece que só o Noroeste está tentando agora. Tu vai chegando em 42 minutos. Agradecer aí demais toda a audiência aí de vocês aqui curtindo conosco o jogo de ida das quartas de final. Mais de 10 mil aparelhos simultâneos aqui com a gente só nesse primeiro tempo. Muito obrigado pela sua audiência. Pode compartilhar aí com todo mundo. Avisa que a casa do Paulistão Série A2 Sicred é aqui na tela do Camisa 21. Prazer estar com você, viu, torcedor? Muito obrigado. Leandro Silva. O arremesso foi ali para dentro da grande área. Apareceu o Blade para cortar. Vai brigar por ali o Diego Maia. Ainda o Bentão. Leandro Silva faz o cruzamento. Diego Maia coloca o corpo na frente da bola. E ganha por ali o arremesso lateral. Aí no detalhe para você o Diego. Vem mais um arremesso. E o Leandro Silva vai dar lá no meio de novo. Olha aí, o Leandro Silva levantou. Apareceu de cabeça por ali o Blade. Fica com ela. Lá em cima, o goleirão Reinaldo. Aí no detalhe para você, o goleiro do Norusca. Tá gesticulando ali com os seus companheiros. São os instantes finais desse primeiro tempo. Por enquanto, um pro Noroeste e um pro São Bento. São Bento abriu o placar com o Everton sendo o zagueiro. Depois o Noroeste empatou com o Carlão, camisa número 9. Quantos minutos você acha que teremos de acréscimo, Marília Galvão? Ah, acredito que uns 3, talvez. O que você acha, Bruno Grossi? Ah, 3 tá justo. Ó, o Thunderhead aí tá pedindo um salve, Chicão e Marília, porque ele ama vocês. Tá? Oi, Thunderhead, um beijo pra você. Muito obrigada por estar aqui na audiência. Tamo junto demais. Um beijo, Thunderhead. Um beijo pra você e pra toda a nossa audiência qualificada. É um prazer ter todos vocês aqui. Compartilha o link. Vamos juntos ao Paulistão Série A2 Sicred na tela do Camisa. PH, vai pra cima, do Lucas Sampaio. Volta lá atrás com o Jonatas Paulista. Olha o Blade, tá sozinho o Blade. Agora apareceu o Robson Alemão. Ainda Blade. Tem por ali o Balardim. Blade tá do lado direito. Ele prefere a abertura do lado esquerdo com o Diego Maia. Cristiano voltou pra marcar. Blade, agora tem dois em cima dele. Tem dificuldade por ali o Blade. Olha o Robson Alemão como briga. E aí, a arbitragem marca a falta a favor da equipe do São Bento. Então, ele acaba pegando a infração, a posse de bola é do Bentão, do Azulão Sorocabano. Nesse primeiro tempo, o resultado, Bruno Grossi, que a gente consegue observar esse 1-1, é o que foi o jogo nesse primeiro tempo? Sim, é justo dizer que o resultado é justo, porque os dois times tiveram seus momentos no jogo. São Bento começou melhor, na sua maneira, com um jogo mais pensado, mais bem trabalhado. O Noroeste conseguiu acelerar, principalmente depois de uma resposta rápida com o golaço do Carlão, e tomou um pouco mais as rédeas nesses minutos finais, né? Agora o Noroeste termina o jogo num ritmo melhor. Tá aí o PH, hein? Vamos chegando em 45 minutos desse primeiro tempo. É o Maicon. Tem o Balardim do lado esquerdo, prefere deixar ali curtir com o Jonatas Paulista. Chega por ali o Diego Matias. Rouba a bola a favor do São Bento. Se manda o Diego.
marcação pesou para cima dele, aí fica muito difícil pro camisa número 10. Remesso lateral, olha aí, ó. Quis até menos do que vocês sugeriram, né? Vocês falaram que iam ter 3 minutos de acréscimo. Teremos 2 minutos dados aí pela arbitragem. Vamos até 47. É o Vitão. Ó, perdendo a posse de bola, acionado por ali o Carlão. Luiz Thiago, olha o Blade. Acabou perdendo a passada. Não dá sequência, o Carlão veio buscar. Mal demais o Vitão, hein? Tá mal, né? Tá mal. Aparecendo pouco e quando aparece acaba não conseguindo fazer o que imagina, né? Então, Leandro Silva, né? Acabou sendo derrubado e pegou ali, pegou legal. Pegou legal ali o Diego Maia. Matheus Silva pegou legal, que tá sentindo ali o Diego Maia. Tá com a mão no tornozelo esquerdo. A gente vai ver aí o lance na repetição. E o juizão não teve nem dúvida. Já veio com o cartão amarelo e amarelou o Matheus Silva, camisa número 8. Diego Maia tá caído até agora. Vamos ver se vai ter atendimento, né? Mas na hora que caiu teve gritaria, rodou no chão. Agora já tá bem aí o Diego Maia também, né? A gente vai ver aí a repetição do lance, ó. Como ele vai pra cima. Meu Deus. Mas aí também, né? Sem noção. Final de semana, e não quer perder a viagem também, Matheus Silva. Tá de brincadeira, né, Marília? Exato. Aí não dá, né? Pela cara do Bruno também. Não. Eu falei que aquela hora o Diego Maia foi sem noção. O Matheus também foi, né? Tão zerados, né? Ah, até nisso tá empatado o jogo. É isso. E por enquanto, o mesmo placar de quando os dois times se enfrentaram na primeira fase, né? Na 12ª rodada. Veio bola para a área, conseguiu por ali afastar o zagueirão Marcelo Souza. Instantes finais aí desse primeiro tempo, vamos até 47, pode ser agora o último lance. Olha o PH, tá fazendo fila. Acionou por ali o Blade, PH vai se apresentar de novo, é o Blade para cima do Lucas Sampaio. PH, na perna canhota. Tem o Gleicinho ali na marcação, o PH prefere voltar ali com o Maicon. Já chegamos em 47. Já chegamos e não temos tempo para mais nada nesse primeiro tempo. Final dos primeiros 45 minutos do jogo de ida das quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi. Por enquanto, Noroeste 1, São Bento também 1. Bruno Grossi, o que só você observou neste primeiro tempo, Chuchu? Uma reação muito boa do Noroeste, né? Depois de um começo que o São Bento parecia mais com mais autoridade, com mais tranquilidade. O Noroeste soube se reestruturar na partida e começou a agredir um time que é sólido defensivamente, que tem essa calma para rodar a bola, e o Noroeste tirou toda essa tranquilidade do São Bento, passou a ser muito mais firme no jogo, a estar mais perto dos jogadores do São Bento, né? Começou a morder mais de perto, recuperar a bola mais rápido. Então o Noroeste termina melhor e vai pro intervalo com a confiança de que dá para buscar um resultado melhor. Para o São Bento, tá tranquilo ainda, tem jogo de volta em casa, o time é um time mais consciente, mais cascudo, então obviamente não tem nada resolvido, foi só um quarto de toda essa disputa das quartas de final, mas o Noroeste mostra aí um futebol acima do esperado para esse primeiro tempo. Marília Galvão. Acima do esperado e também por jogar em casa com o apoio da sua torcida, é mata-mata, vem embalado depois de uma grande vitória em cima do Taubaté. Então fez um bom jogo, né? Começou tentando ditar mais o ritmo do jogo, agora a gente vê aí o gol do Carlão, né? O gol de empate, o Carlão realmente uma das grandes esperanças de gols da equipe, um jogador que se posiciona muito bem, joga muita bola, artilheiro do campeonato e um resultado justo, né? O São Bento, como o Bruno falou, não tá nada perdido. Obviamente, é um time que tem muita qualidade. Algumas peças, nesse primeiro tempo, estavam um pouco abaixo, né? A gente falou do Vitão também, principalmente. Mas ainda tem mais 45 minutos. Acho que tem qualidade, sim, para buscar, quem sabe, uma vitória. Explorar um pouco mais as laterais, tentando algum cruzamento. Muitas vezes, ali no meio do campo, sentiu o jogo truncado. A marcação muito forte do Noroeste. Mas, para mim, tá tudo em aberto ainda, gente. 1-1, tudo pode acontecer. Temos mais 45 minutos, Chico. Muito bem, olha, temos aqui também alguns recados para vocês, eu vou até pegar aqui, esse recado aqui que é um recado relâmpago, chegou de última hora, viu? Chegou de última hora, quero até já mostrar aqui para todos vocês, ó, vamos então aqui falar sobre isso, ó, para você aí que está assistindo e somente para você que está assistindo aqui as quartas de final aqui do Paulistão, Série A2 Sicredi, tá bom? Está valendo um voucher de R$100 em compras da Centauro. R$100 em compras da Centauro. Então, ó, para você concorrer, é muito simples. Basta você postar aí no seu feed do Instagram,
você assistindo a transmissão aqui do Paulistão A2 no Camisa 21 e colocar a legenda hashtag A2 no Camisa, né? Vai lá, faz a sua legenda e coloca a hashtag A2 no Camisa para a gente encontrar a sua foto, né? E faz ali, tá, você assistindo, mas faz de um jeito criativo, né? De um jeito legal, mostrando que você está assistindo, que você está envolvido na partida, faz aquela foto bacana, aquela foto divertida, né? Com toda a sua criatividade, está valendo um voucher de R$100 da Centauro, tá bom? Não esquece de botar a hashtag A2 no Camisa, porque a melhor foto vai levar esse voucher. Então a nossa equipe de inteligência e criatividade estará observando tudo na hashtag para premiar a melhor e mais incrível. Ok? A melhor e mais incrível. Evidentemente, aí você vai ter que abrir também o seu Instagram, né? Porque a gente tem que ver, você tem que postar no feed, você tem que deixar a sua conta aberta aí pra galera aqui, capitaneada por Vitaça da cidade de Jales, vai ver tudo, né? O Vitaça, que é o nosso presidente da criatividade aqui, da nossa inteligência, vai ver a foto mais criativa e conseguir ali premiar junto com Vítima, Tajian e sua turma, tá certo? Então você vai curtir tudo isso, então não esquece, tá valendo um voucher da Centauro. Então já posta aí a sua foto, hashtag A2 no Camisa, com muita criatividade, tá certo? E aí o resultado a gente fala amanhã no intervalo de Portuguesa Santista e 15 de Piracicaba, jogo que a gente também transmite por aqui. E ó, vamos falar de Centauro também de novo? Pode colocar aí o QR Code na tela, ó, que tá valendo voucher, mas você também pode comprar o seu produto, né? Pode comprar o seu produto. Então você aponta aí a câmera do seu celular para esse QR Code que tá entrando aí na tela. Tem uma lista de produtos exclusivos pensados exclusivamente para você, chuchu. E aí você pode utilizar aí o cupom do Noroeste ou do São Bento, né? O do Noroeste, o N-O-R, e também o do São Bento, que é o E. Utiliza, né, aí, né, no, na sua compra, né, os cupons do seu Clube do Coração, você ganha um desconto exclusivo e ainda por cima, parte da venda é destinada para o seu Clube do Coração, tá bom? Então não perca nada, nada, nada. Aponta aí a câmera do seu celular para esse QR Code que está entrando na tela e garanta já o seu produto. Tá certo? É, meu querido Bruno Grossi, o que você acha que deveria ser feito aí nas equipes para essa volta desse segundo tempo? Para o São Bento voltar a ter um pouco mais de controle do jogo e ser mais agressivo, acho que passa pela saída do Vitão. Ou pelo menos que ele entre mais no jogo, porque ele teve, sei lá, 3 participações ao todo no primeiro tempo, errou em todas, né? Ele sofreu uma falta, depois ele errou 2 passes fáceis, e aí tem 2 atacantes no banco, o Coutinho e o Raí, que poderiam entrar e fazer essa função. O Lucas Batatinha, que foi bem contra o São José, foi expulso no fim das contas, não fica como opção, mas essa seria uma maneira do São Bento melhorar um pouco na partida. Olha aí, ó, já temos ele aí, ó, em imagem, em som, em carisma, nosso querido Henrico do Escanteio SP. O que você achou desse primeiro tempo, Henrico? Olha, achei um primeiro tempo bem equilibrado, um primeiro tempo em que os dois times, pelo menos eu achei do que eu já vi no campeonato, acho que os dois times podem render mais. O São Bento tem um coletivo mais afiado, o São Bento tem não à toa foi o líder da primeira fase, mas o Noroeste, pelo menos para mim, tem o melhor jogador em campo, que é o Carlão, e outras peças que podem fazer a diferença, como o Blade, como o PH, tem algumas peças que podem desequilibrar. Dito isso, acho que o 1-1 refletiu bem o que foi o primeiro tempo, e agora vou repetir o que eu falei antes do primeiro tempo. Eu acredito que o Noroeste parta para cima, porque buscar uma vitória nesse primeiro jogo em Bauru é muito importante para a classificação contra o líder da primeira fase. Falha de marcação o gol do São Bento? Falha de marcação da equipe do Noroeste no gol do Everton Senna? Ah, sim, sim. Até porque o Noroeste tem zagueiros de muita qualidade, sabe? Todos os jogadores que atuam no sistema defensivo do Noroeste são bons defensores. Então, não... É falha até pelo nível que eles podem apresentar. E acho que até um pouco do Reinaldo. Reinaldo é um bom goleiro. Em outra ocasião, poderia ter feito a defesa. Você acha, falando aí agora de Noroeste e São Bento, né, das duas equipes, o que você acha, Henrico? Será que a gente pode ter surpresa aí na volta para esse segundo tempo? Será que as equipes já vêm modificadas? O que você faria caso você fosse Roberto Fonseca ou Moisés Zegert? Olha, eu estou com vocês, eu acho que o São Bento pode ou mudar o posicionamento ou de fato substituir o Vitão para ter um pouco mais de volume ofensivo, porque quando chega é muito perigoso, e foi perigoso com a bola no chão e movimentação, então não necessariamente encaixa com o estilo de jogo do Vitão.
Pelo Noroeste, eu acho que o time pede mudanças, eu acho que o Noroeste pode melhorar, mas não é algo que aconteceu ao longo do campeonato. A formação é essa, em 95% do tempo que o Noroeste está em campo. Então eu não esperaria nenhuma mudança, mas eu acho que daria para o Noroeste fortalecer um pouquinho o meio-campo e o ataque, talvez tirando um dos zagueiros, talvez o Diego Maia, talvez o Ballardin. Mas eu acho que caberia um pouquinho mais de ofensividade nesse 11 do Noroeste. Muito bem. Henrico, para o pessoal acompanhar o Escanteio SP, como é que faz, hein? Ah, só seguir o arroba Escanteio SP nas principais redes sociais e nos seguir aqui no YouTube também, Escanteio SP. Estamos nas principais plataformas, com aquilo que eu já falei, o conteúdo tratando os times aqui das divisões de acesso com o maior carinho possível. Muito bem. Valeu demais, Henrico. Ótimo segundo tempo aí pra gente, tá bom? Muito obrigado. E você aí na nossa audiência, siga o Escanteio SP para ficar sabendo de tudo, saber tudo aí sobre os clubes do interior, com o carinho e com todas as informações que as equipes merecem, tá certo? Parabéns ao Henrico, parabéns ao Escanteio SP. Baita trabalho, um trabalho muito, muito, muito legal. Bom, as equipes ainda não voltaram aí para o gramado do Alfredão, mas vamos, né, já colocar aí para nossa audiência, né, para o pessoal ficar entendendo, porque esse é só o jogo de ida, né? Mas estamos nas quartas de final, temos quatro jogos, não é não, Bruno Grossi? Esse aí é o primeiro jogo, né? O jogo que abre as quartas de final é o jogo que a gente transmite, né? Exatamente. Hoje, às 7h15 da noite, tem Veloclube São José, né? O São José que, por muito tempo, teve a melhor campanha, terminou como segundo colocado, pegando o Veloclube, que também vem em ascensão. Aí amanhã, às 11 da manhã, Juventus e Ferroviário, um jogão. Jogo bom, hein? Os dois times também terminaram bem a primeira fase. E o melhor de tudo amanhã, 11 e 10 da manhã, só aqui no Camisa 21, Portuguesa Santista e 15 de Piracicaba. Jogo quente, Portuguesa Santista com salários atrasados, Chico. E aí a pressão tá alta por lá, mas chegando forte para essa abertura das quartas de final, desse confronto Portuguesa Santista e 15 de Piracicaba. 11 e 10 da manhã o jogo começa, mas obviamente já mais cedo a gente vai estar ao vivo aqui no Camisa Você 21. Vem? Você não vai beber amanhã? Eu venho, cara, eu venho. Vira e mexe, Só depois do não. jogo. Vira e mexe, você é escalado e fala, não vem, tem que beber, tem Ah, meu não, que aniversário. isso. Sempre tem, amanhã você vem, então. Não, eu venho, eu Tá venho. bom. Teremos convidado especial amanhã. Quem que veio? É Ah, já surpresa? pode falar, será? Acho que pode, né? Marco Aurélio Não Souza, pode. não é? Não, fala, Marco fala, Aurélio fala, fala, fala. Souza. Marco Aurélio Souza Do estará aqui canal comigo Grande Marco no Soul Aurélio Souza. Show, né? Repórter consagradíssimo, estará conosco. E aí, quem vem? Vem o Marco Aurélio, você, quem mais? Você, né? Eu venho? Meu chato. Os caras não Você quer que deixam. eu narre? Os caras não deixam o bebê. Não Não. deixa, Todo mundo Chico. faz Só depois aniversário, do jogo. todo mundo faz. E eu tô sempre aqui. Mas tudo bem, porque eu tô com vocês. Não tem problema nenhum. Amanhã estaremos aqui a partir das 10h40. Daqui a pouco o Vitassa, vítima Itajaí, me confirma por aqui. 10h40, é isso mesmo, Vitassa? Não. A partir das 10h40, isso aí. Então, Vitassa, vítima Itajaí, já confirmaram por aqui. Bom, vamos nessa então, o Bruno Grossi. Vamos, Turma, vamos o quê, meu? Vamos, vamos. Você não sabe o que eu vou falar? Eu sei, eu ouvi a mesma coisa que Quem você. Falou que eu vou falar? Vê o que a galera tá achando da transmissão. Vamos lá, Bruno Grossi, tem comentário aí? Tem mais Vamos lá, torcedor de pra quem variar, aqui? Para variar, a galera tá brigando aqui falando de cidade, qual cidade é melhor. Eu me divirto vendo esses comentários Você aqui. Fica inflamando eu isso, fico, você... Pior que eu fui falar de Jundiaí Você abriu a no transmissão começo. Já, você, né, Bruno, você desse é muito jeito. Irresponsável. Inflamando mas... a rivalidade. Você é bem irresponsável, mas enfim, fala aí. Tem o Paulo de Bauru, Gabriel Bueno, Evaldo Migliorini, quem mais aqui? O Rodrigo Morales. Ó, o Rodrigo Morales, inclusive, está apostando que a final vai ser Noroeste 15. O cara tá otimista. E tem muita gente aqui falando, pedindo Carlão na seleção brasileira no lugar do Richarlison ou o Diego Matias no lugar do Paquetá. Me parece que o pessoal está empolgado com os seus times aqui. Você acha que o Dorival Júnior deveria chamar o Diego Matias e o Carlão, Marília Galvão? Ah, quem sabe? De acordo com a nossa audiência aqui, né? Acho que sim, tinha muito comentário falando, o Carlão é melhor que Neymar também. Não tô achando agora o comentário, mas tem uma pessoa que tava comentando toda hora isso aqui. Tem o Nelson Gatoso também, Noroeste na Série A. 2025, campeão paulista. Não, e ó, o Paulo Próspero também chamou a atenção. Na verdade, outras pessoas já tinham chamado a atenção. E ele tá falando ali, ó, no centro do campo. Depois a gente vai ver, quando voltar as imagens. Mas tem uma bandeira da torcida do São Bento junto com uma bandeira da torcida do Noroeste. Então, o Paulo Próspero tá falando aqui sobre a amizade, né, entre duas torcidas. Com as faixas uma do lado da outra ali, bem legal, realmente.
Wagner Azevedo elogiando aqui a transmissão. Ô, Wagner. Aqui, ó, acabei de receber. Valdir Teodoro, sempre na audiência aqui com a gente. Um abraço pro Valdir também. Ó, acabei de receber mensagem aqui. Ó, quem está na audiência, jogador do Sport Recife, o Christian Barleta. Ah. Opa! Acabou de mandar mensagem aqui, ó. Está falando que está na audiência. Está falando aqui, ó. Bora, Chicão. Está falando do Diego Matias, inclusive. Que a gente estava falando aqui do Diego Matias. Diego Matias, camisa 10 do São Bento. É meu irmãozão, joga muito mesmo, é bom jogador. Os dois jogam muito, né? Exatamente, os dois jogam muita bola, igual você, meu querido Barleta, saudades de você. Muito obrigado por estar aí na nossa audiência. Bom, o Bruno Grossi, então, você pode mandar aí o seu comentário, deixar aí... Votar na enquete. Votar na enquete. Não esquece também, ó, tá valendo aí um voucher de R$100 para você aí da Centauro. Tem que postar aí no seu Instagram uma foto, você, né, criativo, né, com muita criatividade, né, provando que você está assistindo aqui a nossa transmissão e colocar a hashtag A2 no camisa. A foto mais criativa vai ser elencada pela nossa equipe de inteligência, capitaneada por Vitaça, Tajian e Vítima. Bom, vamos ver aí os gols mais bonitos da rodada inicial, né? Inclusive que você pode votar lá na enquete no Twitter, né? Porque tá valendo um prêmio, viu? Tá valendo um prêmio. Qual? Não vou falar. Ah, é. Só falar. No final. Tá lá no final. Beleza. Só no final. Eu ia falar um negócio, depois eu falo, o pessoal quase não é. Né? É, tem nada então, disso, gente. Então aí, são todos esses gols aí que tá passando. Ah, é o meu predileto, do Cristiano. Não, tá maluco esse gol. Golaço. Gol aí do Cristiano, jogador do São Bento, né? E tem aí também o gol do Misael. Então você entra aí no Twitter do Camisa 21 e vota no gol mais bonito. Tá você certo? Tem um palpite, Chico? O gol mais bonito pra você? Cara, eu vou ser... Né, até repetitivo, porque eu acho que no dia eu já falei, né, que seria muito difícil outro gol ser tão, apesar, né, de a gente ter observado muitos gols bonitos. Sim. Na fase inicial do Paulistão Série A2 Sicredi, quando o Cristiano fez esse gol, eu falei, olha, muito difícil ter algum gol que seja tão bonito como esse. Porém, gosto é igual... Né? Calma aí. Cada um calma tem aí, o seu. É, o Bruno Grossi. Então, o pessoal tem que votar. Ainda bem. Tô falando sobre mim, entendeu? Sim, exato. E, não, e às vezes as coisas não são sobre a gente. Exato. Entendeu? Nem tudo é sobre você. Nem tudo é sobre você, Bruno Grossi. Você tem que entender isso. Você entendeu? Você entende também, né? Opa! Você entendeu, né? 100%. Nem tudo é sobre você. Opa, com certeza, né? Chico. Porque às vezes as pessoas acham isso, Bruno Grossi. É. E esse é um grande problema da sociedade atualmente. É verdade. Né? Todo mundo acha que tudo é sobre si. Exato. Né, eu gostei desse debate, né? Para um sábado à tarde. É legal também. Não é pra gente conversar, né? A gente não precisa, gente. Enquanto a gente vê aí na nossa imagem o Carlão, artilheiro do campeonato, artilheiro do Noroeste, artilheiro do Paulistão, Série A2. Sicredi, se você ainda não é inscrito aqui no Camisa 21, se inscreva. Jogo ao vivo, gratuito e com imagens. Amanhã também é dia de jogo de ida das quartas de final. Portuguesa Santista e 15 de Piracicaba. Aí, ó, o torcedor já observando tudo, as equipes já estão aí de volta no gramado, não vi placa ali, então acredito realmente que não tenhamos aí, pelo menos para a volta desse segundo tempo aí, nenhuma alteração. A câmera não mostrou, então as duas equipes voltam da mesma maneira para mais 45 minutos. Apita o árbitro, rolou a bola para você, ligado conosco. Segundo tempo das quartas de final, o jogo de ida do Paulistão Série A2 Sicredi na tela do Camisa 21. Por enquanto, Noroeste 1, São Bento também 1. E já começa aí movimentado e quente, olha aí, ó. Cristiano tinha ali a posse de bola pelo lado direito, o Blade chegou e acabou derrubando o camisa número 7. São as primeiras movimentações desse segundo tempo, com a imagem direta de Bauru, do estádio Alfredão. Aí o Marcelo Souza deixa com o Lucas Sampaio. Chegava por ali o Rodolfo, o Gleicinho briga, tem o PH para cima dele, Gleicinho foi valente, encontrou por ali o Diego Matias. Olha o Diego, tentou inverter a jogada, será que o Cristiano chega? Foi forte demais, hein? Foi forte demais. Sem direção, acabou indo pela linha de fundo, somente tiro de meta para o goleiro Reinaldo. Você também faria isso mesmo, né, Bruno Grossi? Voltaria com as duas equipes do jeito que acabou o primeiro tempo? Eu não.
Você não. Eu mexeria no São Bento. Aí. Pelo menos o Vitão, né? Eu acho que seria um jogador que daria para pensar numa substituição. Mas, de qualquer forma, acredito que o time como um todo pode mostrar um futebol melhor. Né? A gente já via nas últimas partidas construindo muito mais jogadas, com volume ofensivo muito maior. Realmente, o Noroeste está complicando um pouquinho a vida ali do São Bento na marcação. Mas vamos ver a postura do time para esse segundo tempo, se vai mudar. Olha aí o PH. Tentando ali pelo lado direito. Ele se atrapalha sozinho, que o Gleicinho fechava por ali, né? O Gleicinho tá aí na sua imagem, o camisa número 11. Se atrapalhou o PH. Remesso lateral. É pro São Bento. Jogou por ali o Vitão. Fez a parede, abre do lado direito pro Leandro Silva. Isso aí é outro Silva, o Matheus Silva. Pro Cristiano. De Cristiano para Matheus Silva. Se apresenta lá na frente. Tem o Luizão em cima dele, Matheus. Na hora do cruzamento, fica na marcação do Luizão, recupera por ali o Norusca. Blade briga. Toma lá, daqui. Agora sim o juizão apita. Falta a favor da equipe do Noroeste. E o Cristiano não gosta nada da marcação, né? Tá falando que não aconteceu absolutamente nada. O juizão também não dá trela. Posse de bola é do Norusca. Se aproxima por ali o Balardim. Vai recomeçar com o goleiro Reinaldo. De novo o Balardim. Tem o Luizão, tem o Maicon. O Balardim preferiu acionar lá na frente, botou para correr o Luiz Thiago. Acabou sendo forte demais, não chega o camisa número 11. E tem pressa por ali o São Bento com o Leandro Silva. Vai se mandando por ali o capitão. Ergueu a cabeça, o tapa é por cima, é pro Cristiano, do jeito que ele gosta. Acabou não fazendo domínio. Ó o Luizão. Zagueirão raiz, né? Não quis saber de correr perigo. Já arrebentou lá pra frente, do jeito que deu. Chutou a bola pro mato, que é jogo de campeonato, Luizão. Camisa número 4. Capitão da equipe do Norusca. Ó o PH. Tem o Gleicinho. Duelo bom também de se ver aí nessa partida de hoje. PH e Gleicinho. É lá e cá. Camisa número 11 do São Bento contra o camisa número 6 do Noroeste. Ó o Luizão. É o Balardim. Mais à frente, triangula por ali o Norusca, o Blade pro Carlão, Rodolfo, Carlão, vai chegar no Rodolfo, não chega. Chega aí no PH, olhou pra grande área, vai gingar o PH para um lado, pro outro, tem cruzamento, é pro Carlão, ele tenta de cabeça, fica pedindo a falta. Fica ali gesticulando com um sinal de negativo, de que não fez nada. Vamos ver aí na repetição o que aconteceu, olha aí, ó. Tem o levantamento do PH, e aí tem um enrosco ali, né? Tem o enrosco do Carlão, ali com o Leandro Silva. O Leandro ficou reclamando, o Carlão também. O juizão preferiu não tomar nenhuma atitude. Vitão, para Cristiano. Ainda Cristiano, tem três agora em cima dele. Leandro Silva. Cristiano faz a parede por ali, o camisa número 7. Vai para um lado, para o outro, ginga, tenta se afastar, acaba perdendo a posse de bola. É tomada ali do lado esquerdo. Encontra bem ali no meio o Rodolfo. Tem um Robson alemão em cima dele. Ainda Rodolfo. Bandeira inteligente, ele desacelera, esperou o contato. Estava sofrendo a falta. Ele encontra ali do lado direito o PH. Vem o PH, bonito. Bonito por ali o PH, deixa com o Rodolfo. Tá desesperado ali do lado esquerdo, pedindo o Diego Maia. Chega nele. Vem cruzamento. Cristiano fecha. Ainda Diego Maia. Mais um cruzamento. Sobe por ali o Thiago Coelho. Pega lá em cima o camisa número 1. Goleiraço da equipe do Azulão Sorocabano. Só para registrar aqui um superchat do Senhor Games. Pedindo um abraço para o tio dele, o Manassés, que é noroestino roxo. E pedindo um abraço também para a família Moreno, lá de Bauru. Olha aí, um abraço então para todo mundo, um abraço para todos vocês, para todas as famílias, todos os amantes do Paulistão Série A2 Sicredi que vivem aqui no Camisa 21. É muito bacana ter vocês aqui com a gente. O campeonato vai chegando nessa reta final, né? Vai dando uma saudade, já essa saudade antecipada. O Noroeste se manda pelo lado esquerdo, Diego Maia, o levantamento subiu de cabeça, o Carlão passa por ele. Vai chegar por ali o Lucas Sampaio. Ele ergue a cabeça, dá o tapa por cima, encontra o Gleicinho. Aí o Gleicinho já aciona aqui do lado esquerdo o Vitão. Olha o Vitão, tentou de primeira, acabou se atrapalhando, deixando ali no Luizão. O Luizão colocou o corpo na frente, conseguiu evitar com que ela passasse. E o Gleicinho ia como uma flecha, né? A oportunidade seria boa. Acabou
se precipitando por ali o Vitão, né? Se precipitando. E realmente não tá bem na partida, né? Mas aí a minha dúvida, ô Marília, o que você acha? O Vitão, ele tá mal na partida por conta dele individualmente, ou essa bola realmente não tá chegando e ele tá tendo essa dificuldade? Eu acho que é muito também por conta dele, Chico. Vai você? Vamos ver, olha aí o São Bento pelo lado esquerdo, o Gleicinho tentou o cruzamento, fica na marcação, prossiga. Porque se a gente for analisar os últimos jogos, é um dos jogadores com mais participação em gol, né? Inclusive tem 5 gols na Série A2 nessa temporada. Então é um jogador que costuma mostrar mais futebol, costuma ser mais participativo e quando tá recebendo essa bola, tá deixando um pouquinho a desejar ali. Então eu acho que dá para mostrar um futebol um pouco melhor. Vamos ver agora o escanteio. É escanteio para o São Bento. Quem vem é o Gleicinho. Mãos na cintura, olhares atentos. Vem bola para a área do Noroeste. Gleicinho autorizado. Vem o levantamento. Quem chega de cabeça, subiu por ali o Matheus Silva. Consegue afastar o perigo por ali. A marcação do Norusca. Mas tem dificuldade de colocar no chão, né? A posse de bola ainda é do São Bento. Robson Alemão. Tem o Lucas Sampaio, de Lucas para Robson, vem conduzindo camisa número 5, acionou o Cristiano, se estica por ali o PH. Retoma o camisa número 6. Não me canse de dizer, é muito bom jogador o PH, é muito bom jogador o PH. Tem só um ponto, Chico, que no jogo de hoje, o fato dele ser canhoto, tá sempre trazendo para o meio, tá faltando mais alguém encostar com ele ali pelo lado direito, que às vezes ele tá conseguindo limpar a jogada e falta alguém passar para o fundo, para criar essa maior amplitude, né, como fala, uma profundidade maior pelo setor. Quando ele recebe, dificilmente ele vai levar para a linha de fundo, porque ele não vai cruzar de direita, né, mais raro. Então tá faltando um apoio, mas ele é um dos melhores em campo, certamente. Arremesso lateral é com o próprio PH, né, que a gente tava falando aí. Camisa número 6 da equipe do Noroeste. É polivalente, né, um grande jogador. Aí da equipe do Moisés Egert. Diego Maia, olha aí, como triangula bem, tabela bem a equipe do Noroeste. Diego Maia levou para a linha de fundo, fez o cruzamento. Ficou na marcação do São Bento, mas consegue ganhar aí o escanteio, né? Agora é a chance, né? É a chance do Noroeste de tentar machucar a equipe do São Bento, levantando a bola para a área. Já se aproximou por ali o Rodolfo. É o camisa número 10, o Norusco, o Rodolfo. Sempre ele na bola parada, né? Divide essa função com alguns outros companheiros, mas é um nome constante. Rodolfo, autorizado, vem cruzamento. Consegue tirar de lá agora o Gleicinho. Vai brigar o Rodolfo. Briga ali pelo lado esquerdo, mas o juizão não marca nada. Ficou pedindo o último toque do defensor do São Bento. E o juizão não vai na dele. Tem mais superchat, ô Bruno Grossi? Tem sim, senhor. Marcelo Padula falando para a gente mandar um abraço pro pai dele, o Eduardo, que é um grande beneditino que está lá em Sorocaba. Vamos, Azulão. Então, um superchat para cada lado. Até aqui tá empatado, Chico. Abraço pro pai Eduardo, então. Ah, um abraço aí pro Edu, hein? Um abraço pro Edu, para todos os torcedores, né, do São Bento, para todos os torcedores também do Noroeste, para todos os torcedores do Paulistão, Série A2 Sicred, para os amantes do futebol paulista, torcedor que não se cansa de acompanhar sua equipe por todos os cantos desse estado de São Paulo. E aí também fica pensando, né, se remoendo, se contorcendo, tendo sonhos tenebrosos agora nessa reta final aí de desespero para saber quais equipes sobem para a Série A1. Do ano de 2024, olha aí, ó. Do ano de 2025, né? 2024 é o ano que a gente está aqui, né? A Série A2 2024, para saber qual sobe no ano de 2025 para o ano que vem. Quais equipes estarão na Série A1? Ó, o Godolfo. Já passamos aí de 10 minutos desse segundo tempo, por enquanto 1-1. Os dois gols marcados no primeiro tempo. Do lado do São Bento, Everton Senna, do lado do Noroeste, o Carlão. Rodolfo para Jonatas Paulista. Aí o Luiz Thiago. Olha a enfiada de bola para o Carlão. Isso que o Carlão faz é muito interessante, né? Esse arranque dele, ele deixa o defensor para trás
em todas as oportunidades, Bruno Grossi. Isso que o Everton Senna é um zagueiro rápido. E o Carlão consegue incomodar nesse lance, que o passe acabou saindo muito aberto, né? Ele teria que fazer uma curva muito grande ali para pegar a bola. Mas ele chegou na frente do Everton Senna. Muito bom atacante, o Carlão, inteligente, tem esse arranque. É a grande arma do Noroeste, sem dúvida. E aí, quando você tem um jogador como o PH que cruza bem, por exemplo, é um perigo ter um jogador como o Carlão lá com esse faro de gol. E é o que está faltando para o São Bento. Um centroavante mais participativo que consiga incomodar mais a zaga do Noroeste. E, Chico, a gente estava falando do Rodolfo, camisa 10 do Noroeste. Ele que é ex-São Bento, vale lembrar. Será que teremos lei do ex hoje? Essa é uma lei que nunca falha, viu, Marília? Exatamente. É uma lei que nunca falha. De todas as leis, Bruno Grossi, essa é uma complicadíssima, é ou não é? Ah, é difícil demais, meu. Adoro isso. Você imitou o Muricy? É. Isso é um talento, hein, Bruno Grossi? Ah, imita de novo, rapidinho. Batedouro, né, meu? E aí, gente, deem nota aqui no chat. Péssimo, né? Péssimo. É, Bruno Grossi. O BG, né? Ah, o BG. O grande BG. BG Rossi. Grande BG Rossi. E o pessoal tá falando o que aí no chat, o BG? Bom, o pessoal tá brigando pra variar aqui. O Gabriel Bueno, por exemplo, discordou de mim. Falou que o Everton Senna não é rápido, não. É lento e pesado. O Paulo de Bauru tá falando que o São Bento tá sentindo a força do Noroeste. É, quem mais aqui? O Dinho Nunes está falando que ele é da torcida uniformizada Sangue Azul, representando o Bentão. Então a galera tá torcendo em peso aqui. A Arthur família Moretti. Frigieri, de Votorantim. Olha aí. Abertura do lado direito é com o PH. Ele segurou na perna canhota. Ginga de um lado para o outro. Deixa com o Rodolfo. Vem cruzamento. Acaba viajando demais. Consegue o corte de cabeça por ali o Leandro Silva. Vai chegar o Diego Maia. Tinha um Diego Maia por ali. O último toque foi do Cristiano. Ele coloca as mãos na cabeça, fala que não foi. Olha aí como experimenta o Balardim. Acaba ficando na marcação do Bentão. Olha aí o Vitão. Não faz o domínio, esse é o Luizão. Deixa ele com o Balardim. Se apresenta o Blade. Tem o Jonatas Paulista do lado direito. Noroeste vinha. Foi calçado por ali o Luiz Thiago, derrubado. Arbitragem em cima do lance, marca a falta. Vamos ver aí, ó, na repetição. O Luiz gira, e quando gira, acaba sendo realmente levantado ali pelo Leandro Silva, né, Bruno Grossi? Falta claríssima, o Leandro Silva perdeu o time e o Luiz Thiago tá bem no jogo, né? É um cara que tá confiante, tá indo pra cima. Quando a gente recebe mais um superchat aqui do Radelfo Vicente, ele falando pra gente mandar um abraço pro pai dele, o Radelfo Vô, né? O Radelfo deve ser o pai, o filho, né? E o Radelfo Vô... Formigão, eu vou Formigão. Vou Formigão, é, apelido, gostei, ô Radelfo. Também. Muito bom. Manda um abraço aí pro seu avô. Quer dizer, pro seu pai, né, no Exato. Caso. Exato. Muito bem, muito bem. Então, um abraço aí pra todo mundo. Pode mandar aí o seu comentário. Deixar o seu comentário também com a hashtag A2 no Camisa. Mandar o seu superchat. Tudo que você manda aqui a gente vê, a gente responde, a gente curte. É muito legal toda essa interação aqui conosco. É falta para o Norusca. Quem será que vem? Agora temos três ali posicionados. Quem será que vem, hein? Vamos ver. Já autorizada a equipe do Noroeste. Será que vem direto? É o Balardim. Partiu o Balardim. A batida sobe demais. Foi uma boa iniciativa do Balardim, né? Foi uma boa iniciativa. Mas a execução acabou não saindo do jeito que ele imaginava. Olha aí, ó. Fica aí meio cabisbaixo, né, o zagueiro da equipe do Noroeste. Somente tiro de meta para o São Bento. Sai lá de trás o Thiago Coelho, o jogo está paralisado. Você tem recado, Marília? Eu tenho, Chico. Vamos falar sobre a Centauro. Como vocês sabem, aqui no Camisa 21, na Série 2, a gente tem o apoio da Centauro e tem cupomzinho especial para quem acompanha o Paulistão A2 Sicredi aqui no Camisa 21. E olha só, parte do valor vendido a Centauro repassará ao seu clube. Então, bora participar, gente. É só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo aqui na tela. Você vai ter acesso a uma lista de produtos exclusivos
exclusivos que são atualizados semanalmente. E aí, aplicando o cupom do seu time NOR ou SBE, você ganha 5% de desconto no pré e no pós-jogo. E para você que torce para um outro time, sem ser o Noroeste, sem ser o São Bento, atenção, todos os cupons estarão funcionando durante as partidas transmitidas aqui no Camisa. E o cupom do seu time está na descrição do vídeo, fechou? Então não perde essa oportunidade, aproveita e vai daí, Chico. Muito bem, é isso, é o Camisa 21 e a Centauro e o Paulistão Série A2 Sicredi, todos juntos, todos juntos. Ó, então teremos aí, ó, a gente já pôde ver que teremos aí duas alterações da equipe do São Bento. Tá aí o Cristiano, se mandando pelo lado direito, vem o cruzamento, acabou passando por ali pelo Vitão. A oportunidade era incrível, olha aí o Vitão, ele chegava sozinho na grande área. Que chance acaba desperdiçando. Era uma bola difícil também, né? Esse cruzamento aí é difícil, mas o Vitão, com a categoria que ele tem, né? E com os números que ele tem, que a gente sabe que são números bons, e é um jogador que sabe fazer gol, não pode perder isso, né, Marília? Não pode, Chico, mas pegou mal ali também, né? Ele não estava muito bem posicionado também, então acabou pegando mal ali no pé. E agora mais duas alterações, né, Bruno Grossi? Se você puder conferir aí pra gente, Iago e Djavan, então, em campo, é isso? Isso, saíram o Matheus Silva, volante, já amarelado, e saiu o Vitão. Então o Iago vai jogar ali como centroavante e o Djavan entra como volante. Ele já jogou quase o jogo todo ali contra o São José na semana passada, quando o glorioso Robson Alemão teve o corte na sobrancelha. Muito bem, então o Roberto Fonseca aí mexe na equipe do São Bento, ó, já entrou e já foi amarelado. É, ele tirou o Matheus muito por causa do cartão amarelo e o Djavan entra e já toma o cartão amarelo. O Roberto Fonseca deve ter ficado muito feliz, viu? É, o Roberto Fonseca falou, eu vou tirar aqui o Matheus Silva que tem cartão amarelo, vou botar o Djavan que tá tranquilo. Menos de um minuto, o Djavan toma um cartão amarelo. Muito bem. Então aí, ó, o Rodolfo foi derrubado pelo Djavan, cartão amarelo. Então aplicado pro camisa número 18. E ó, você que tá assistindo aqui a live, clica aí no like. Clica aí no like, que é no botãozinho aí de joinha, dedinho para cima, que é muito importante aqui para nossa live, para continuidade também do Paulistão Série A2 Sicredi, para continuidade aí do Camisa 21 e todos os projetos aqui do canal. Então é muito simples, gente. Você que tá curtindo aí, ó, só clica no botãozinho de gostei e curta a nossa transmissão, sempre um jogo ao vivo, gratuito e com imagens pelo Paulistão Série A2 Sicredi aqui pra você. Ô Chico, e tem gente assistindo a gente em Ohio, tá? E não é o pessoal lá que o Paulo Vita foi visitar lá. Tem gente em Caxambu, Minas Gerais, em Ituiutaba, Duartina. Cara, tem gente no Brasil e no mundo inteiro, tá? Pra você sentir a força do Camisa 21. É isso aí. Olha aí. Colocou no chão por ali o Diego Matias. Abertura com o Gleicinho, veio o Lucas Sampaio. Lucas se apresentou, Diego Matias olhou para a grande área, veio o cruzamento. Chega por ali o Luizão e consegue afastar o perigo. Arrebenta agora de qualquer maneira o PH. Olha o Carlão. Fez uma assistência de cucuruto, né? Com a nuca. Encontrou ali o Luiz Thiago. Blade, conduzindo pelo meio, abre. Ali, pelo lado esquerdo, com o Rodolfo. Ele ginga de um lado para o outro, procura. Agora sim, encontra o Diego Maia. Ele olha para a grande área. Pode vir cruzamento. Está chamando ali os companheiros. Está com dificuldade o Diego Maia. Está com dificuldade. E aí procurou demais e não encontrou ninguém. Só o Leandro Silva se mandando. A abertura é com o Iago. Iago, Leandro. Esse é o Leandro. Vem o cruzamento. Aí, Leandro. Ei, Leandro Silva. Aí também. Complica, né? Complica o barato. E os dois times com uma certa dificuldade ali na finalização, né? Faltando aquele capricho maior na finalização. O Noroeste, eu acredito que ainda está conseguindo ter um pouco mais de volume ofensivo, né? Chegando mais vezes no último terço do campo. Mas realmente ali naquele momento falta aquele capricho. A marcação também do São Bento está dificultando um pouco. Mas por enquanto eu vejo um jogo mais equilibrado, assim. Nenhuma grande chance para nenhum dos times nesse segundo tempo. Não sei se o Bruno concorda comigo. Não, é quase nada de emoção, assim, mais direta, né? Os times estão trocando bem a bola, mas, né, chance clara mesmo ninguém está conseguindo criar.
tem muita gente no chat aqui pedindo a entrada do Lucas Mendes na lateral direita. Perderam a paciência aí com o Leandro Silva depois desse cruzamento errado. Vem o Diego Maia. Ali pelo lado esquerdo tem o Luiz Thiago. Diego acredita no lance, faz o cruzamento. Everton Senna só protege para a chegada ali do Thiago Coelho. Aí o Thiago na sua imagem fica tranquilo por ali. Já deixa com o Marcelo Souza. Aí o cabeça de área, né, da equipe do São Bento, o Robson Alemão, muito bom jogador também, o camisa número 5. É o cara que faz aí essa ligação da defesa com o ataque, colocando ali no meio de campo o Robson Alemão. Um dos grandes nomes aí do técnico Roberto Fonseca, né, um dos homens de confiança. Ele que também usa, né, a braçadeira de capitão, né? Usa a braçadeira de capitão, hoje é o Leandro Silva que tá com ela. Mas também usa a braçadeira de capitão. Olha aí o Cristiano, vai daí, Cristiano! Vai daí, acreditou demais, né? E se precipitou, né? Porque os companheiros estavam ali do lado, podia ter dado uma segurada, né? Ter tentado um remeleixo a mais, né, BG? É, ele, quando ele traz para dentro ali, ele desmonta a defesa do Noroeste, aí eram 4 jogadores do São Bento contra 3 do Noroeste, dava para ele ter um pouquinho mais de calma, ser um pouco mais, ser um pouco mais solidário ali. Eram 4 contra 3, né? Ficou bem claro aqui no... Vendo de novo o lance, o Gleicinho, inclusive, ia entrar sozinho pela esquerda, o Cristiano quis chutar, pegou muito mal na bola. E aí o tiro de meta tranquilo para o Noroeste repor. E o Noroeste já preparando substituições ali. Tem gente caída no gramado, o Moisés Egert está conversando ali com 2 reservas, mas por enquanto não vai mexer. Muito bem, então daqui a pouquinho, né? Quando essas alterações vierem, Bruno Grosso estará atento. Informar a todos vocês da audiência. Agradecer aí demais, aí mais de 7 mil aparelhos simultâneos aqui conosco. E dá pra aumentar, hein, turma? Dá pra aumentar, hein? Tomando o link aí pra todo mundo. Avisa que o Paulistão Série A2 Sicred é na tela do Camisa 21, quartas de final hoje, hein? Jogo de ida e durante a semana, né? Você já fica ligado aí nas redes sociais do Camisa 21. Teremos o jogo de volta lá em Sorocaba, São Bento e Noroeste, pra entender quem é que vai para a semifinal. E olha aí, ó, mexeu, hein? Mexeu, hein? O PH saiu. Então será que teremos só essa alteração? Não, teremos essas duas, ó, porque me parece que é o Rodolfo que tá deixando aí também o gramado. Então teremos duas alterações aí na equipe do Moisés Egert. Então o Norusca mexe em dose dupla, hein? Mexe em dose dupla. Daqui a pouco o Bruno Grossi vem informar aí para todos vocês. Olha aí, São Bento tenta por ali com o Djavan. Djavan segura, aperta a marcação do Luiz Thiago, do Carlão. Diga lá, BG. Entrou o Bala, 38, no lugar do PH. Provavelmente vai fazer aqui o corredor direito, né? A ala direita, onde o PH estava. E entrou o 88, o Isael, meio campista também. Sempre uma figura frequente aí no Noroeste. Um jogador importante, já veterano, com a camisa 88, o Isael, que teve uma perda familiar importante essa semana. O Noroeste desejando muita força para ele aí, que está em campo mesmo assim e vai tentar ajudar o time nesse segundo tempo. Muito bem, e nós do Camisa 21 também desejamos, né? Tenho certeza que na nossa audiência também. Então aí duas alterações da equipe do Moisés Egert. E aí entra na sua tela Rodolfo e PH saem na equipe do Norusca para a entrada de Isael e Bala. Então mexe em dose dupla o Moisés Egert. E o Isael, que é uma das principais referências técnicas do time, né, Chico? Ele que tem 35 anos, tem 3 gols, 2 assistências e é um jogador muito versátil, né? Ele pode jogar aberto, pode jogar por dentro também, às vezes flutuando um pouquinho mais. É um jogador que tem um bom passe também, pode jogar na armação. Então achei uma boa alteração. Pode, quem sabe, aí contribuir bastante para o Noroeste tentar ampliar o placar, Chico. Reinaldo arrebentou lá para frente. Subiu de cabeça por ali o Leandro Silva. Vai ficando pelo alto, né? Cabeceio de um lado, do outro. Agora foi o Jonatas Paulista. Lá vai pela linha lateral, arremesso é do Bentão. Aí na sua imagem estava o Isael. Uma das duas alterações aí do Moisés Egert. Marcelo Souza tentou espirrar lá para frente. Tava ficando com o Bala. Jonatas Paulista. Tchau, Maicon. Luizão. Tem o Balardim. E é ele quem recebe. Enfiada de bola mais à frente. Ih, rapaz. Ó a bobeada. Ó a bobeada. Diego Maia. Olhou pra grande área. Aí, Diegão. Aí complicou.
E o torcedor fica revoltado, hein, no Alfredão, hein? Ô, Chico, e assim como o Carlão naquele lance que ele quase surpreendeu o goleiro, o Diego Maia fez o mesmo gesto aqui quando ele foi se explicar aí dessa pichotada. E os dois fizeram o mesmo gesto dizendo que a bola quicou na hora que eles foram bater e tentar o cruzamento. Então o gramado irregular aí acabou atrapalhando esses dois cruzamentos. Isso se a gente for acreditar na palavra deles, né? Porque ele pode estar só justificando a pichotada que ele deu, né? Mas, como eu sou uma pessoa de bom coração, eu vou acreditar na justificativa do Diego Maia. Você tem que acreditar nas pessoas. Sim. Acredite. Porque se você se equivocar, o problema não é seu, Bruno Grossi. Okay. O problema não é seu. O problema... Você foi honesto. Exato. Você, enfim, né? O seu erro foi amar demais. Você ama muito, Bruno Grossi. O seu problema acho que é esse. Acho que é esse. Ó... E o Denner entrou no lugar. O Denner, camisa 8, meio campista, entrou no lugar do Matheus Blade, 21. Então, mais uma troca aí do Moisés Eggert. Então, mais uma troca aí do Moisés Eggert. Saiu o Blade, entrou o Denner. 71 minutos já jogados, né? Então, já passamos aí. É mais de 25 minutos aí desse segundo tempo. O jogo vai caminhando aí, né, para a sua segunda metade desse segundo tempo. Noroeste 1, São Bento também 1. Os dois gols marcados no primeiro. Viu, Norusca? Olha a enfiada de bola. Olha a enfiada de bola para o Luiz Thiago. Tá aí o Luiz. O tapa para o meio. Fica na marcação do Everton Senna. O torcedor do Noroeste se desespera, o Everton Senna tá falando assim, ó, rapaz, levanta a bandeira, mas como assim? Tem VAR, né, tem que esperar a jogada acabar. Olha aí. E não tava, hein? Ah, não, tava ali, né, tava ali. Perdão, tava olhando pro Carlão aqui. O Everton Senna falou assim, mas você tem que levantar a bandeira, eu quase infarto aqui, pô, entendeu? Foi bem isso mesmo. Ó, tem superchat aí, ô BG? Tem superchat, o Jonas Henrique Rocha Neves. Camisa 21, vocês estão convidados para vir experimentar o verdadeiro lanche Bauru aqui em Bauru. Sou muito fã de vocês. Ó, que eu vou, hein, pô, Jonas? Por favor, convida, hein? Duas vezes que eu apareço aí. Não, eu vou, é permuta. Mas quem convida, paga. Exatamente. Hein? A gente faz um story ali agradecendo e tal. Qual, é o Tomás? É o Tomás? Quem? Quem que mandou? Não, quem? O Jonas. O Jonas. Então, o Jonas. Achei que você ia fazer alguma pegadinha. Não, eu achei, não. Gente. Calma, o Chico, aí. Você nunca sabe o que esperar. É que o monitor ali tá pequenininho, não é tava, verdade, eu não verdade. Tava vendo. É o Jonas. Então, é o Jonas, a gente vai aí, ó. Quem convida, paga, hein, meu. Então, eu vou. Vou na permuta e estaremos aí. Inclusive, tem uma lanchonete aqui tradicional em São Paulo que vende Bauru, que podia patrocinar a gente. Né? Fica aí. Aí o Leandro Silva tentou o cruzamento, vai ali pela linha de fundo. E aí escanteio para o São Bento. Vai levantar agora a bola na área, se encaminha por ali o Lucas Sampaio. Não tem pressa alguma por ali o Lucas Sampaio. Vai, né, na medida do possível, né, os jogadores sabem, né, que vão decidir em casa, né, com o apoio da torcida. Então, para o São Bento não é um... Não é um péssimo resultado empatar fora de casa. O levantamento do Lucas Sampaio, sai de soco por ali o Reinaldo. Já subia de cabeça por ali o Marcelo Souza e o Marcelo ficou caído, hein? Reinaldo tá recebendo ali os cumprimentos dos companheiros. A gente vai ver aí a repetição. Olha aí o levantamento do Lucas Sampaio. E aí, goleiro é assim, né? Goleiro bom é isso. Leva tudo aí, depois pede desculpa, né? Lucas Sampaio. Deixa ali atrás, de novo o Lucas Sampaio. Veio direto, pega na rede. Porém, pelo lado de fora. Gente, vocês sabem, viu? Vocês sabem que a gente tá aí, né, colocando em prática aí pra vocês, uma dinâmica pra vocês garantirem aí um voucher de R$100 da Centauro, viu? E pra você conseguir conquistar esse voucher é muito simples. Basta você postar no seu Instagram uma foto criativa provando que você está assistindo aqui o jogo com a gente, provando que você está assistindo a transmissão. Postar no feed do seu Instagram, viu? No feed, agora, neste exato momento, uma foto criativa, hashtag A2 no camisa. Você vai ter que botar hashtag A2 no camisa e posta lá você assistindo. Noroeste, São Bento, jogo de ida das quartas de final do Paulistão, Série A2 Sicredi. Postou a nossa equipe de inteligência e criatividade juntos
jogos, né, capitaneados aí por Vitaça, Tagian e Vítima, vão escolher a melhor foto e o vencedor leva o voucher da Centauro. Tá certo? Então corre, viu? Que é só até o final do jogo. Então corre. Corre, corre e vem participar. Olha aí o Robson Alemão. Abertura do lado esquerdo com o Lucas Sampaio. Ele se complica e se ajusta, né? Complica e se ajusta, complica e se ajusta. Agora conseguiu. Diego Matias, subiu de cabeça. Vai brigar ainda o Diego Matias. Tenta fazer o giro por ali o Iago. O São Bento procura espaço. Israel coloca no chão e se manda. Esse aí é o Denner. Tem o Robson Alemão em cima dele. Volta lá atrás com o Balardim. Luizão. Recomeço agora completo com o Reinaldo. Tem superchat aí, Bruno Grossi? Tem superchat especial aqui, ó. O canal do Epo Epo faz parte da nossa TNWB, Chico. Mandou aqui, vamos subir, Bento. Parabéns pela transmissão, o Epo. Vai lá, Chico. Vamos ver, vamos ver. Olha aí, Noroeste. Vem pelo lado direito com o Bala. Ainda o Norusco, Israel. Conduzindo na perna canhota ainda, Israel. Ele abre do lado esquerdo com o Diego Maia. Vem cruzamento. Olha o cruzamento. Mergulha por ali. O Marcelo Souza, ainda viva, porém, sem almas do lado, a bola fica com o Thiago Coelho. Então, cadê o superchat, o Bruno Grosso? Voltei ali, ó. O Epo, ele faz parte da nossa TNWB, ele tem um Instagram ali, TikTok, de curiosidades. Ele perdeu a conta dele no Instagram recentemente, então a galera procura lá para poder dar essa fortalecida. Vou até ver aqui qual é o novo arroba dele. Então, vocês sigam, por favor, que é muito legal o trabalho do Epo. Muito bem, e também siga o Camisa 21 aqui. Óbvio. Siga também o Camisa 21, mande aí o seu comentário, sua observação, sua torcida. Hashtag A2 no Camisa, também participe aqui com a gente no chat, hein? Vamos junto, turma! Olha aí, será que vai chegar? Ó, Chico. Acaba não chegando, né? O Bala foi acionado, mas o Bala... Bala demais, né? É, foi um pouquinho a mais, ó. Foi um pouquinho a mais, diga lá. O arroba epofutebol, tá? Pra galera seguir aí. Muito ajudar bem. Ele a recuperar. Até eu vou seguir. Eu não segui, eu vou seguir agora, Epo. Ó, vai entrar mais um aí, né? É, Chico? Vai ter alteração aí, então vai sair o Luiz Thiago na equipe do Noroeste, hein? O Luiz Thiago vai sair com a camisa número 11 e o Lucas Douglas com a 25 vai entrar aí no Moisés Egert. Do Lucas Douglas. Então aí na equipe do Moisés Egert. Foi bem na partida, Luiz Thiago ou Bruno Grossi? Foi bem, o jogador está com a confiança em alta, deu assistência para o gol do Carlão. É, apareceu menos, obviamente, do que na última rodada. Hat-trick não é para qualquer um, né? Exato, não vai acontecer toda hora. Exato. Mas foi bem, deu uma assistência decisiva e muito boa ali para o gol do Carlão. Ó, o Marcelo Souza subiu de cabeça, encontrou por ali o Lucas Sampaio. Diego Matias brigou, era ele e o Jonatas Paulista. Agora o Israel coloca no chão. Na hora que ele coloca, o Lucas Sampaio faz o corte. Fez o corte e se lamentou, né? Ficou bravo ali com ele mesmo. Começou lateral. É do Norusca. Maicon. Vai deixar ali com o Balardim. Ele abre do lado esquerdo com o Diego Maia. Vai fechar por ali o Cristiano. Ainda Diego. Olha só que bola do Diego. Olha que bola do Diego. Bota pra correr ali pelo lado esquerdo do Noroeste. Esse aí é o Denner. Tem o Jonatas Paulista, inverte a jogada, se estica por ali o Lucas Sampaio. Coloca o corpo, coloca a perna esquerda e arrebenta pela linha lateral. Bala tem pressa por ali, acionado de novo Bala. Vem conduzindo, tem o Gleicinho no cangote dele, ainda a Bala vai levando pela linha de fundo, faz o cruzamento. Foi fraco, foi por baixo. Fica ali com o goleirão Thiago Coelho. Aí o Bala aí na sua imagem, né? Uma das alterações aí do Moisés Egert para esse segundo tempo. E engraçado, né? O segundo tempo, né, Marília? O que deveria geralmente é o contrário, né? Talvez assim, no primeiro tempo as equipes se estudam mais, para depois que elas já estão estudadinhas, vão pro segundo tempo e tentam dar aí uma elasticidade, uma afrouxada, né? Em todos esses elásticos. Mas esse jogo aí foi diferente, né?
Ele começou, mas o primeiro tempo foi mais movimentado. Mais ousado. Exato. É. E aí o segundo tempo parece que estão se conhecendo, Marília. Exatamente. Um jogo muito morno agora, né? A gente está até se olhando aqui, comentando isso. Realmente, no primeiro tempo, a gente conseguiu enxergar mais chances de gols dos dois times, né? O Noroeste, principalmente no começo do primeiro tempo ali, estava muito mais intenso, criando bastante. Agora, nesse segundo tempo, realmente deu uma esfriada. É, parece, às vezes, que o São Bento está mais preocupado em não tomar gol do que, de fato, tentar ampliar esse placar. Mas, obviamente, quando tem a bola, tenta construir. Mas a marcação do Noroeste também está forte ali. Então, está um jogo mais truncado, mais morno. Os times tentando encontrar espaços. E quando chega no último terço do campo, acho que de ambos os times, precisa mais daquele capricho que a gente vem falando, né? Muitas vezes chute para fora, erros de passes, que realmente faz diferença ali na frente. Mas, por enquanto, 1-1, esse placar é justo pelo que os dois times vêm mostrando até agora nesse jogo, Chico. Muito bem, e teve alteração aí no São Bento, né, BG? Exatamente, entrou o Ravanelli, que muita gente estava pedindo aqui no chat, no lugar do Diego Matias, que realmente sumiu no segundo tempo. Olha aí o Norusco, ó. Vem trabalhando, e olha aí, ó. Tentava por ali o Denner, hein? E é só uma linda enfiada de bola. São Bento fechadinho ali, faz um trabalho excelente, perfeito. Aí o Djavan, tinha dois em cima dele, pediu a falta. Pediu o último toque. Aí o Denner dá aquele sorriso para a arbitragem, né? Aquele sorriso sarcástico. Como quem não concorda. E você viu o que o Djavan falou, né? O quê? Amar é um deserto incenso. Muito bem. Muito bem. Esse é o Bruno Grosso. Alguém dá risada aí de casa. Esse é o nosso Bruno Grosso. Muito bom. Remesso lateral. É para a equipe do São Bento. Aí tá o Denner, junto com o Cristiano, na sua imagem. Remesso lateral do Leandro Silva. Tentou mais à frente. Era pro Cristiano ali. Acabou não chegando nele. Agora sim o Norusca coloca no chão. O Isael já aciona. O Carlão foi derrubado. Agora a arbitragem apita. O Carlão também deu uma apagada agora, né? Deu uma apagada. Agora foi mais participativo no primeiro tempo. Também faz tempo aí que a gente não vê o Carlão no jogo. Hein? É, e a bola também não tá chegando muito lá na frente, né? Às vezes ele desce um pouquinho ali para ajudar na construção das jogadas, mas realmente a bola não tá chegando com qualidade para ele. E a mesma coisa com o Diego Matias, né? Que no primeiro tempo foi muito bem, vai você? Olha aí o cruzamento! Se estica por ali o Thiago Coelho. Ele é muito bom goleiro. Ele é bom goleiro, né? Ele levou tudo ali, ó. Não quis saber de sofrer perigo. Ainda o Norusca. Denner. Aperta a marcação em cima dele. Tentativa pelo lado esquerdo do campo, né? Brigando muito a equipe do Noroeste, mas o São Bento tem um excelente sistema defensivo também. Quando se fecha ali é difícil, viu? É difícil de passar. E aí o Cristiano já vinha ali na velocidade. O Ballardin sabe que é bom de bola, que é habilidoso se botar pra correr aí. Né? Pode sofrer maus bocados. Falou, quer saber, meu irmão? Vai pro chão aqui. Eu tomo o cartão amarelo, mas não vou deixar o Cristiano seguir. Então, amarelado, o Ballardin, camisa número 13 da equipe do Noroeste. A gente vai ver aí a repetição do lance. Olha aí, ó. Como pegou bem aí na bola o Isael. Não foi o Isael, não, né? O Isael tava aqui embaixo. Foi o Bala que fez esse levantamento. E aí, também o juizão recebendo todo o carinho. É, eu fiquei comovido. Todo o carinho do estádio, o Alfredão aí, do torcedor da equipe de Bauru. O Thiago Coelho tá caído aí, recebendo atendimento. Quando a gente vai ver, ó, foi o levantamento do Bala, né? E aí foi por ali o Thiago Coelho, né? Que é aquilo, né? Quartas de final, não pode ser, não quer saber de correr perigo, levou, mas pegou a bola, pegou o Lucas Douglas, pegou tudo, né? Mas é isso, né, o Bruno Grossi? É o que a gente fala, né, aqui nos bastidores. É melhor pedir desculpa do que pedir permissão, é ou não? Ah, é verdade. Tem uma pessoa que fala muito isso aqui, que tá nos bastidores hoje. É? Sérgio Gandalf. Ah, um abraço pro Serginho, tá aqui com a gente. É, então, Marília, é importante, né? É importante isso. É melhor você pedir desculpas do que permissão, né, Marília Galvão? Com toda certeza, Chico. Sou adepta dessa frase também. Eu sei, é. Sério, a gente é muito amigo, eu sei. Eu te conheço bem. Já sabe bem. Eu sei. A guerra de cidades aqui chegou num nível além, tá? Como é que tá? Eles estão brigando, estão se provocando aqui porque em Sorocaba só tem uma unidade de um determinado supermercado, que eu não vou falar, porque não patrocina a gente. Mas eles chegaram nesse nível. Quem tem mais unidades de uma determinada rede de supermercados?
Vocês são demais, sério. É o melhor chat do Esse Brasil. Esse é o tipo de debate também que a gente quer ver, né? É isso. Conversas que constroem. 40 minutos desse segundo tempo. Tá aí o Thiago Coelho na sua imagem. Noroeste 1, São Bento também 1. Os dois gols marcados no primeiro tempo do lado do São Bento. Gol do Everton Senna, do zagueiro, e do Noroeste, do Carlão. Olha aí o Lucas Douglas. Pode chutar, olha o Lucas Douglas. Da perna esquerda, subiu demais. Demorou demais, hein? Demorou demais. Olha aí, quando bobeou o Robson Alemão, olha aí, o Carlão se esticou, mas tinha um corredor ali, né? Tinha também os companheiros passando, era o Denner que passava por ali, aí o Lucas Douglas também foi corajoso, né? Que quis experimentar dali, mas perde uma ótima oportunidade a equipe do Noroeste, Bruno Grosso. E o Carlão, hein? O cara desarmou já dando uma assistência de bicicleta. O cara é diferente, realmente. Mas dava ali pro Lucas Douglas acionar a passagem do Denner, né? Ele passou pelo lado esquerdo ali, sozinho, em velocidade, o chute acabou saindo por cima. Mas foi uma boa pressão do Noroeste, que foi o que fez o jogo mudar no primeiro tempo, quando o Noroeste estava mordendo mais. Então a gente vê essa característica do time voltando aí na reta final. Ainda o Norusca, tentativa é com o Israel, pode experimentar na perna esquerda, segura. Israel tenta fazer o giro, a sobra é com o Denner, ele abre do lado direito, chega o bala. Tem o Lucas Sampaio em cima dele, ainda a bala, ele faz o cruzamento. Lucas Sampaio coloca o corpo na frente da bola. Arremesso lateral é para o Noroeste. Já passamos de 41 minutos desse segundo tempo. Vamos chegando a 42, bala. Tenta mais um cruzamento, agora quem corta é o Gleicinho. Aí no detalhe para você o bala. Torcedor do Noroeste acredita. O torcedor do São Bento já está feliz com esse resultado. Quer voltar para Sorocaba, pode voltar no 1-1. Tá tranquilo, tá de boa. E o torcedor do Norusca apoia. Empurra. Sabe da importância de um gol. Autorizado, vem bola para a área. Quem chega consegue fazer o quarto, São Bento. Ainda viva, pelo alto. A sobra vai ser da equipe de Bauru. Tentando pelo lado esquerdo, vem cruzamento. Vai ficar com ela agora o Thiago Coelho. Thiago Coelho seguro na partida, né, BG? Muito seguro. É, não foi dessa vez que ele chegou ao décimo jogo sem sofrer gols, mas continua aí, para mim, como o melhor goleiro da competição. E importantes defesas, né, Chico e Bruno, no campeonato inteiro. Assim, defesas difíceis e realmente muito desse sistema defensivo consolidado passa por ele. O São Bento só tomou 13 gols na primeira fase, né? É a segunda melhor defesa. E isso passa muito por ele, um ótimo goleiro. Estava ali o Jonatas Paulista na sua imagem. Arremesso lateral. É do Noroeste. Robson Alemão já recupera. Gleicinho aciona. Mais à frente por ali o Iago. Se manda o camisa número 17. Mas aí tinham dois marcadores em cima dele. E esse cara aí é o Luizão, né? É difícil passar pelo Luizão. O Luizão é que faz o corte e joga ali pela linha lateral. Arremesso é do São Bento. Se apresentou por ali o Lucas Sampaio. Ele encontra pelo meio o Djavan. Perde ali o tempo de bola, mas ainda tem o controle por ali. Everton Senna, autor do gol do São Bento na partida de hoje. Carlão foi para cima dele. Carlão agora vai para cima do Djavan. São Bento tem dificuldade de passar ali pelo Noroeste. Versão de jogada. Olha só o domínio do Iago. Que beleza. Que beleza o que faz o Iago. Pode bater. Ele deixa curtinho. Era pro Gleicinho. O Gleicinho perde a oportunidade. Tava com o gol aberto para ele, o Iago, hein? Podia ter experimentado de fora da área. São Bento recupera com o Lucas Sampaio. Olha aí. Joga mais à frente o Iago. Vai chegar o zagueiro Maicon, sem brincadeira. Arrebenta pela linha lateral. Arremesso é pro Bentão. Já passamos de 44. Vamos chegando em 45 minutos deste segundo tempo. Alemão volta com o Marcelo Souza. De Marcelo Souza para Everton Senna, autor do gol do São Bento. Robson Alemão se recupera. Vai tentar a ligação da defesa com o ataque. Ele abre do lado esquerdo com o Lucas Sampaio. Vem cruzamento. Iago segura. Ainda Iago faz o cruzamento. Faz o que imaginava. Porém, tem o corte por ali pela linha de fundo. É escanteio para o azulão sorocabano. Finalmente, né? O São Bento saindo um pouco do campo de defesa, né? Embora
tem essa confiança de que o jogo de volta é em casa, 5 minutos de acréscimos, aí, o quarto árbitro sinalizando, mas precisava sair um pouquinho mais. E no momento em que o Noroeste aumentou o ritmo, o São Bento resolveu dar as caras no campo de ataque, depois de muito tempo. Então teremos 5 minutos de acréscimo, vamos até 50 nesse segundo tempo. É escanteio para a equipe de Sorocaba, para o Bentão. Por enquanto, 1-1. Os dois gols marcados no primeiro tempo. O torcedor do São Bento está feliz da vida com esse jogo de ida. Vai decidir em casa, no meio da semana. Você vai acompanhar essa grande partida aqui na tela do Camisa 21. Então já fica ligado. Aí o juizão ali estava também tendo uma conversa um pouco mais áspera, né? Com os reservas do São Bento. Vem bola para a área. Quem chega por ali é o Carlão que faz o corte. Ele faz tudo. Ele faz tudo. É um homão o Carlão, hein? Não à toa, hein? Não à toa. Faz tudo. Defende, ataca. Faz gol, dá assistência. Joga do lado direito, joga do lado esquerdo, joga centralizado. Recua um pouco. Que homem é o Carlão. Quero ser ele quando crescer. Tenta por ali o São Bento. Foi acionado por ali o Carlão. Ih, olha a bobeada. Olha a bobeada do Marcelo Souza. O Carlão ia ganhar na corrida. E a arbitragem não marca nada. O Carlão fica possesso. Foi um enrosco normal. E daqui a pouco vai ter repetição. Mas me parece. Eu achei normal. Você achou normal? Achei. O Marcelo Souza não puxa o Carlão. Eu achei que foi ombro no ombro ali. Posso ser desmentido pela imagem, obviamente. Mas num primeiro momento eu achei que foi... ombro no ombro. Corpo ali, né? Também achei. E amarelou pro Luizão aí na confusão. Já tinha amarelado pro auxiliar. Mais um auxiliar agora. Porque agora, né? Vai ser aqui, vai ser um lance. Vamos ver aí, ó. Perdeu o tempo da bola o Marcelo Souza. E aí o Carlão ganha na corrida. É um lance interpretativo. É. É interpretativo, né? Porque os dois se enroscam, né? Você vai ver por um lance. Você vai ver por um ângulo, é o Carlão que abraça o Marcelo. Isso, no outro, o Marcelo. Puxão, tem um braço ali depois no Carlão. Mas o ponto é: foi o Marcelo, né? Ele larga a bola, né? Ele abre totalmente a corrida para tampar a passagem do Carlão. Então, assim, pra mim, nada. Porque primeiro o Marcelo ocupa o espaço e faz a obstrução ali, e depois o Carlão puxa. Então, pra mim, lance normal, não marcaria nada. O juizão também não marcou nada, né? Os torcedores do Noroeste ficaram possessos, né? No Alfredão, o banco de reserva. Teve aí um festival de cartão amarelo também, né? E palavras de baixo Carlão, né? Se é que a gente pode... Exatamente, nesse caso. Escutou bastante, né? Escutou bastante a arbitragem. Então, eu acho que vai ter aí mais uma alteração aí na equipe do São Bento, hein? Para esse final de partida. Vamos ver o que pensa o técnico Roberto Fonseca para esses últimos instantes aí, ó. 3 minutos já foram jogados. Tenta ali o São Bento pelo lado direito, tentava o Cristiano. Ih, aí, ó. Mais um enrosco. Ih, rapaz. Mais um enrosco. E tudo aí, que não aconteceu no segundo tempo tá acontecendo agora no finalzinho. Exatamente, né? E de maneira pocket, né? Finalzinho, tudo junto. Agora vai ser amarelado por ali o Cristiano. Depois do enrosco ali com o Diego Maia, o Cristiano está conversando. Mas o professor já está com o cartão amarelo na mão. Amarelado, camisa número 7 do Bentão. Vamos ver a repetição do lance. Né? Olha o Cristiano, Diego Maia, né? Tem um safanãozinho. Porque ele caiu antes, né? E não aconteceu nada. Aí ele ficou ali um pouco mais revoltado. E aí resolveu dá um pega ali no Diego Maia, cartão amarelo. Na bobeira, né? Cartão amarelo precisava, né? Não precisava. Cartão amarelo bobo, né? E rolou a troca, hein? Olha aí, o Cristiano foi acionado. Ia tentar brigar por ali. Jogo já paralisado, posse de bola é do Noroeste. Instantes finais do jogo de ida das quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi. Esse jogo que é o jogo que abre, né? Abre as quartas de final. A gente vai repassar tudo para vocês. Amanhã também tem as quartas de final aí na tela do Camisa 21, 11 e 10 da manhã. A bola rola para todos vocês
Portuguesa, Santista e 15 de Piracicaba. Teve alteração, BG? Teve. O Lucas Mendes, que a galera tava pedindo para entrar, né? O lateral direito, entrou como ponta direita. Saiu o Gleicinho, que tava jogando aqui pela ponta esquerda. O Cristiano vem pro lado esquerdo. E aí o Lucas fica ali numa segunda linha junto com o Leandro. Muito Mas assim, bem. Né? Para gastar tempo. É, porque... para segurar, né? Já passamos aí dos 5 minutos, né? Já passamos dos 5 minutos dados pela arbitragem. Pode apitar a qualquer momento. Vai ter mais um cartão amarelo, mais um cartão amarelo. Agora na equipe do São Bento. Amarela por ali. Pro Ravanelli. O Ravanelli, a camisa número 16. Já passamos de 5 minutos. Pode apitar a qualquer momento. Noroeste 1, São Bento também 1. No jogo de ida, por enquanto, tudo empatado, hein? A decisão vai ser em Sorocaba no meio da semana. Olha só, mas que pichotada ia fazendo ali o Reinaldo, hein? Que besteira ia fazendo ali o Reinaldo. Conseguiu ajustar no último instante. Agora fica aí também o Thiago Coelho. Vai caminhando ali para próxima do Thiago Coelho. Pega a bola. E não temos tempo para mais nada. Apita o árbitro. Final de ida das quartas de final para Noroeste e São Bento. Noroeste 1, São Bento também 1. No jogo de ida, tudo igual. Agora a grande decisão para a gente saber quem é que passa, quem é que avança para a semifinal. Você curte aqui no Camisa 21 no meio da semana, na quarta-feira. Fica ligado aí no Camisa 21 para não perder horário, nada de informação, nenhum detalhe. Curtir aqui com a gente. O Paulistão Série A2 Sicredi, tá certo? Então, olha, Noroeste 1, São Bento também 1. Bruno Grossi, o que você observou destes primeiros 90 minutos aqui na tela do Camisa? É, o que a Marília falou agora na reta final, você também ressaltou, né? O primeiro tempo muito mais aberto, muito mais disputado, muito mais ousado por parte dos dois times. E um segundo tempo que se arrastou até mais ou menos 35, 40 minutos, quando o Noroeste voltou a aumentar a pressão na marcação, começou a incomodar um pouquinho mais a saída de bola do São Bento, que estava muito cômodo no jogo, né? Passou todo o segundo tempo ali cozinhando o resultado, só foi atacar um pouquinho mais de novo ali depois dos 40 minutos. O São Bento com um time mais cascudo, mais técnico, com a melhor campanha, vai decidir em casa, então tem essa vantagem de também não precisar ter se arriscado no jogo de hoje. E o Noroeste encarou muito bem o São Bento. Podia ter feito um pouquinho mais de força no segundo tempo? Acho que sim. Jogando em casa, poderia ter sido um pouquinho mais corajoso no segundo tempo. Mas foi uma boa partida e, obviamente, um destaque de novo para o Carlão, um dos grandes nomes da Série A2. Marília Galvão. Eu achei um bom jogo, Chico. Só o segundo tempo, realmente, eu acho que os dois times deixaram um pouquinho a desejar, principalmente o São Bento ali. A gente falou, quem sabe no segundo tempo consiga ditar mais o ritmo do jogo, né? Consiga ter mais volume ofensivo, mas muito mérito também do Noroeste, que soube se impor, né? No começo da transmissão, a gente falava, quem sabe um favorito ali, não sei, o São Bento, líder da primeira fase, jogando com o Noroeste, que classificou na oitava colocação, mas mata-mata é isso. É o que a gente falou, são 90 minutos, né? Pensando nos dois jogos, 180 minutos, tudo pode acontecer, qualquer errinho ali faz muita diferença. E o Noroeste soube se impor, soube jogar, usar o fator casa também ao seu favor, estava do lado da sua torcida, e realmente acho que ficou aquele, um momento o Noroeste estava um pouco melhor, o São Bento em alguns momentos conseguia chegar algumas vezes, o Carlão para mim é o destaque do Noroeste, realmente é um jogador que faz muita diferença, um jogador que chama a responsabilidade, que está muito bem colocado, sempre esperando essa bola. E do outro lado, acho que o Diego Matias ali no primeiro tempo também estava bem, no segundo tempo deixou um pouquinho a desejar. Acho que o time inteiro do São Bento deixou um pouco a desejar, Bruno. Não sei se você concorda também, mas acho que estava um pouco abaixo do que já mostrou, né, nos outros jogos da primeira fase. Mas assim, um empate, então tá bom para os dois times. Agora a decisão fica para o jogo da volta. O São Bento joga em casa com o apoio da sua torcida e vai querer ir para cima com certeza. Muito bem, e a partida de volta você vai curtir aqui conosco na tela do Camisa 21, então já segue o Camisa para não perder nenhum detalhe na quarta-feira, o jogo de volta em Sorocaba. 7h30, né, o jogo. É, 7h30. O nosso pré antes, né? Exatamente. Óbvio que o pré é antes.
Exato, sempre. Né? Porque senão eu chamaria aposta. Né? Exato. Muito bem. O grande Bruno Grossi. Então, 7h30 da noite na quarta-feira. Você curte o jogo de volta entre São Bento e Noroeste aqui na tela do Camisa 21. Mas a gente tem mais recado para dar, né, gente? Bom, falar de Centauro. Coloque QR Code aí na tela, turma. Olha aí, ó, produtos exclusivos para você. Ponta a câmera do seu celular para o QR Code que está aí na tela, o QR Code de Centauro. Você pode utilizar o cupom do Noroeste e do São Bento, Noroeste que é o N-O-R, o do São Bento que é o S-B-E, que a gente tem uma lista, né, especial aí com produtos selecionados para você quando você aponta a câmera para esse QR Code. E aí quando você entra nessa lista, você utiliza tanto o cupom do Noroeste como do São Bento para ter desconto em cima disso. E o melhor de tudo, você, torcedor, né, vai ficar na estica com os produtos a pampa e ainda por cima com desconto exclusivo, parte do seu valor, né, parte da venda, né, da sua compra é destinada ao seu clube do coração. E se você não torce nem para Noroeste, nem para São Bento, mas torce para outro time, né, que faz parte do Paulistão Série A do Sicredi, todos os cupons estão aqui no link da descrição. Tá certo, turma? Muito obrigado, Centauro, por toda a parceria. É um prazer, né, fazer o Paulistão Série A do Sicredi aqui no Camisa e especialmente por conta de vocês, né? Tanto da galera que assiste, que participa aí das ativações, como também da Centauro, tá certo? Tamo junto e muito junto. Vamos ver os jogos da rodada? Que jogos tem, né? Que jogos estão nessas quartas de final, né? Só rolou um. Sim. Até agora, tá tudo em aberto ainda. Temos aí Noroeste e São Bento. Hoje à noite, né? Às 7h15 da noite, nós temos Velo Clube São José. E amanhã, 11 horas da manhã, tem Juventus e Ferroviária. E com transmissão aqui, né, do Camisa 21, nós teremos Portuguesa Santista e 15 de Piracicaba, tá bom? Então, ó, domingo, amanhã, ó, dia 24, aí, ó, 11h10 da manhã a bola rola, 10h40 a transmissão começa. Comentários de Bruno Grossi, sim, que estará aqui amanhã, Marco Aurélio Souza, que estará aqui amanhã, e narração do zelador Henrique Pedrotti, que está aqui todo dia, tá certo? Muito bom. Então, estarei aqui. Eu, Bruno Grossi e Marco Aurélio Souza, estaremos aqui. Você está de folga amanhã. Eu estou de folga amanhã, mas hoje foi muito bom, viu? Gostei aqui da companhia de vocês, pessoal aí engajando bastante no nosso chat, muitos superchats também. Foi bom demais, Chico, mas voltarei, hein? Ah, lógico que vai voltar, lógico que vai voltar. A gente vai, você vai estar aqui sempre, não bobeia, é não. Claro. Não bobeia, não fala muito, que talvez você venha amanhã, viu, Maurílio? Fala muito, não duvido. Fica aí falando muito para você ver se eu não faço, você vir amanhã. Bom, ó, mas vamos ver aí, ó, tem resultado já da enquete do gol mais bonito? Gol mais bonito dessa primeira fase. Quem é que ganhou, Bruno Grossi? Quem é que ganhou, Bruno Ganhou Grossi? O Cristiano, CR7 de Sorocaba, tão óbvio, com a gente, né? É isso óbvio. Aí. E o Misael do Velo Clube na segunda colocação. Lucas Gabriel do Monte Azul em terceiro. E o Lucas Rodrigues da Ferroviária levou zero. AF, né? AF, como já está escrito ali. Pois levou é. Só, não levou nada. Então mas tá aí, vamos ó. Passar, ó. Ó, pra você que não sabe... Que gol é esse? Nossa. Essa pintura aí, ó, do Cristiano. Nossa, golaço, hein? Baita de um golaço. Já fez gols assim, Chico? Ah, sim, muitos, né? Muitos. É. Eu sou goleador, eu sou bom sim. de bola, né? A galera sabe. A galera sabe. Então tá aí, ó, o gol mais bonito dessa primeira fase aí, a galera votou lá no Twitter do Camisa 21 e o Cristiano leva. Isso não é um gol, isso é uma pintura. Isso é absurdo. Isso aí é incrível. Golaço. Olha só. Golaço do Cristiano. Bom, parabéns ao Cristiano, obrigado aí a todos vocês que também votaram lá no Twitter. Temos já, meu querido Vitaça, quem é o vencedor do voucher? Não, claro que não. Eu queria saber se você tava só ali. Piadinha, então, pra dar um suspense. Então, só pra também reiterar, né? A gente tá fazendo aqui, né, uma ação que você pode levar um voucher. Né, um voucher de 100 reais da Centauro. Então você tem que postar, né, uma foto no seu feed do Instagram com a hashtag A2 no camisa, uma foto criativa provando que você está assistindo aqui a transmissão, que você vai estar assistindo a transmissão de amanhã, que a gente transmite entre Portuguesa Santista e 15 de Piracicaba. É só você postar, né, uma foto criativa no seu feed do Instagram com a hashtag A2 no camisa, mostrando de maneira criativa que você está aqui conosco, ok? Assistindo tudo isso que a nossa equipe de inteligência e criatividade Vitaça, Vítima e
Tagian Braguilha vão observar tudo e aí presentear você. Tá certo? Marília Galvão, foi um prazer hoje, Mar. Foi um prazer, Chico. Muito obrigada, Bruno. Quem ainda não me segue no Instagram, siga lá, MarGalvãoS, no Instagram, no TikTok, no Twitter. Tô lá com os meus conteúdos, minhas opiniões. Então, me sigam lá. Foi um prazer, gente. Até a próxima. Muito bem. BG Rossi, com óculos de Ernesto Varela, personagem icônico de Marcelo Taz, onde a turma te encontra? No Instagram, @brgrossi, no Twitter, que tá mais deserto que sei lá o que, que faz tempo que eu não posto nada lá, Bruno_Grossi, mas no Instagram eu tô sempre postando as novidades do Camisa, inclusive, né, da NWB, mas do Camisa, porque eu tô sempre aqui com vocês. Né? Exatamente, estará aqui amanhã. Sim, estará, senhor. Estará aqui amanhã nos comentários, Bruno Grossi, Marco Aurélio Souza, e a narração é comigo, Henrique Pedrotti, o zelador, estarei aqui, hein? É isso. Estarei aqui, ó. Então amanhã, 10h40 da manhã, a gente se encontra. Tá bom, turma? Jogo de ida também acontece amanhã, das quartas de final. Portuguesa Santista e 15 de Piracicaba. Muito obrigado pela sua audiência. Se você ainda não me segue, me siga, @ChicoPedrotti, Chico Pedro TTI, o Camisa 21, em todas as plataformas, em todos os lugares. Foi um prazer estar com você. Até amanhã, 10h40 da manhã, Paulistão, Série A2 Sicredi, é na tela do Camisa 21. Mega beijo, turma! Tamo junto!